Fala, Noriaki. Boa noite, cara. Tô testando aqui os servidores para ver se vai a live, porque começou a dropar pra caramba aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo aqui um esquema para poder fazer a live. Como que tá o vídeo aí pra você? Está carregando ou tá de boa? Beleza, vamos lá, hein? Começar a carregar o troco. Foi um mordomo a vida inteira? Sim, eu venho de uma longa linha de mordomos. Meu pai foi um mordomo, assim como meu avô antes dele. Minha tia-avó também. Na verdade, foi ela que começou a tradição. Tia-avó? Uma mulher robusta. Dizem que, já quando criança, ela sabia que caminho seguir. E o seguiu. Quando chegou a Beauclair, inscreveu-se como camareira em um dos vinhedos. Depois, lentamente, trabalhou até se tornar mordomo. Ela fez com que o resto da família tomasse o mesmo caminho. Cara, tá demais essa DLC, hein? Você já jogou ela, Noriak?
carregado. Que pena. Parece que eu lhe cansei, senhor. O tempo não foi gentil com o Corvo Bianco. Mas com alguns retoques, ficará belo novamente. Se quiser discutir mais sobre isso, eu estarei na casa. Da hora, ele ganhou essa propriedade aqui. As galinhas. Restaure Corvo Bianco a sua antiga glória. É um prazer lhe dar as boas-vindas às ainda humildes acomodações de Corvo Bianco. Quando nos vimos pela última vez, não tive oportunidade de me apresentar. Com sua permissão, eu farei agora. Ah, agora sim, cara. Agora tenho combustível para ir até as três. Em Azair, com o almirante Rompali, que, como o senhor certamente já sabe, é um cavalheiro bastante exigente. Ah, tá demais essa DLC, hein, Noriak. Você vai gostar a hora que você jogar, cara. Não, tem um mapa novo, mano. Mais de 100 itens novos. Esta é a primeira propriedade que eu tive na vida. Ah, nesse caso, deve deixar tudo comigo. Tá bem difícil também, viu, meu? Colocarei a casa em ordem. Tô jogando na marcha da morte e estou sofrendo aqui pra matar os monstros. Ótimo. Vejo que estou em boas mãos. Este lugar, conte-me mais sobre ele. Isso aqui eu já falei pra ele. Acho que podemos fazer algumas reformas. Você disse que o lugar podia ser melhorado. Ah, com certeza, senhor. A questão é onde o senhor gostaria de iniciar esse rejuvenescimento. Pode, seria bom melhorá-lo. Discutiremos isso mais tarde. Prefiro falar de outra coisa agora. Vamos dar uma melhorada na casa. Começar pelo pátio. Temos esse vasto terreno. Talvez seja hora de deixar o pátio mais útil. Oh, claro. Certamente devíamos. Na minha opinião, senhor, devido à sua profissão, seria inteligente adquirir uma pedra de amolar e mesa de reparo de armadura. Seria um bom começo, não acha? A pedra de amolar, é, com certeza. As duas coisas, né? Pra afiar a espada e na a pedra de amolar a armadura. As espadas ficam cegas bem rápido. Quer dizer, mesa pra. Preciso de uma pedra de amolar profissional. Mas é claro, ninguém consideraria uma. Ah, você vai comprar ela semana que vem? Legal, cara. Nisso. Vale a pena, mano. Os caras trabalharam bem nessa DLC. Caraca, 1.000 conto. Uma peça de pedra de amolar. Vou comprar, né? Então peça uma, por favor. Uma pedra de boa qualidade que fique no pátio. É claro. Mandarei alguém para a cidade já já. Acredito que você já poderá afiar suas lâminas o quanto quiser. Amanhã. Precisa de mais alguma coisa, senhor? Uma mesa de reparo também. Minha armadura precisa ser consertada de tempos em tempos. Sabe, passar óleo, reforçar. Uma mesa de trabalho decente onde eu pudesse fazer isso seria útil. O almirante Rompali, ah, da hora. Certa vez contratou um especialista que fez a melhor mesa de reparo de armaduras deste lado do rio. Ah, caraca. Falarei com ele já já. Ah, você tá zerando o Dark Souls de novo? Pô, legal, cara. Tá com o PS4 já. Massa. Então, Zinecasso, eu não mudo o visual dele, que eu gosto do cabelo dele assim, cara. Eu acho que é o melhor corte de cabelo que tem no jogo. Os outros não curti tanto que nem esse primeiro aí, cara. O cabelo dele desse jeito fica legal, pacas. Ainda mais com o Nvidia Hair ligado, mano. Nossa, fica perfeito, mano. E uma mesa. Ótimo. De armadura. Encomende uma mesa assim para mim. É bom que eu não vou gastar mais dos ferreiros para arrumar a armadura. Um dia até chegar aqui. Precisa de mais alguma coisa, senhor?
Deixa eu ver, a casa também pode melhorar, né? Vamos ver o que dá pra melhorar. Tive pensando nas paredes exteriores. Talvez passar uma tinta diferente ou padrões diferentes. Não, dá pra pintar a casa. Se me permite sugerir algo? Que louco. Por que não começar com uma renovação geral? Eu já administrei um trabalho assim na residência de verão do Almirante Rompali. Os efeitos foram simplesmente surpreendentes. Não só a residência ficou brilhando de tão bela depois, mas também abrimos um espaço para dispor as armaduras e armas do almirante, que ele colecionava com paixão. Caraca, 5 mil para dar uma arrumada geral, mano. É louco, hein? Cara, essa arrumada, hein? Vamos ver o que vai acontecer. Gastar 5 mil moedas aqui. Então. Faça o lugar brilhar. Começarei o trabalho imediatamente. É brilhar. Em um dia terei chamado a equipe que retocou a residência do almirante. Deixar a casa brilhando. São os especialistas da região. São altamente habilidosos. Não devem levar muito tempo, ao meu ver. 2 dias após começarem, os seus olhos apreciarão a sua residência restaurada, rejuvenescida, bela. Ô, louco. Vai virar um palácio. Algo mais. Qualquer coisa que o senhor precisa. O que é essa daqui? Outra coisa agora? Que coisa? Quer saber? Mudei de ideia. Não tô afim de falar de redecoração hoje. Mas queria perguntar sobre outra coisa. Ficarei feliz de responder a qualquer pergunta sua, senhor. Ah, você já jogou, gente. Até logo. Obrigado. Preciso voltar aos meus assuntos. Até mais. Restaure Corvo Bianco a sua antiga glória. Espere 3 dias para a renovação geral ser finalizada. Espere 1 dia para sua pedra de amular chegar. Espere 1 dia para sua mesa de reparo de armadura chegar. É maravilha. Tem um baú ali. Vou ver essa parte aqui de cima. Cadê o baú? Não é aqui em cima não. Embaixo mesmo. Ah, é aqui. Olha, dá pra pôr troféu ali. Pô, que massa, vou colocar os troféus aqui. Pô, não, nenhum item do inventário pode ser colocado aqui. Então tem que ganhar esses troféus. O que mais que tem? Usar. Não dá pra usar nada na estante. Deixa eu guardar algumas coisas que eu não vou usar mesmo. Vou guardar essa armadura aqui. Não tem limite pra esse estoque não, cara? Será que... Ah, tá. Eu acho que é aquele 408 de 2000, né? Essa armadura eu vou deixar aqui na hora que der pra usar. Eu já coloco ela. Ah, peraí, deixa eu colocar de volta essa bota que também eu vou usar ela depois. Esse aqui eu vou guardar. Esse aqui também. E essa espada aqui também posso guardar ela. Então eu vou desmontar ela e pegar as runas. Eu vou deixar ela comigo e eu desmonto. Bolo aromático. Item necessário para completar uma missão. Isso aqui já foi. Vou levar ele comigo. Aqui de repente uso em outro lugar. E agora as missões da campanha principais. Gaiola, volte até Regis. Ah, tá.
Essa daqui do lar é secundária. Beleza, vamos voltar até a Regis então. Caramba, o carpeado não ouviu. Deve estar comendo, por isso que não deu atenção. Eu falei? Comendo matinha aqui, né? Ninguém consegue erguer aquela porcaria. Cara, que louco, mano. O gráfico tá muito lindo. Então, as missões secundárias, cara. Não é essa questão de ser difícil, não, cara. As principais também são. É que eu tô querendo fazer algumas principais já pra desenvolver a história. E geralmente os melhores itens você consegue fazer as principais, né? Apesar que nas secundárias também você ganha os itens bons. Vou fazer as secundárias também. O cenário dessa DLC é muito bom, mano. Uma carroça aqui. Mais devagar. Opa! Ah, no cemitério de novo. Falar com o vampiro lá. Essa cripta, hein? Deixa eu dar uma pausa aqui pra ler. Oi, me dê sua opinião. Recomecei do zero The Witcher 3, mas não joguei nenhuma DLC. Mas quero olhar streams da DLC, porém minha memória é muito boa. Se eu olhar streams, vou lembrar de tudo. Vai perder a graça. Como proceder? Ah, mano, é aquela coisa, cara. Se você for jogar o jogo do zero de novo, e depois for jogar DLC, cara, é claro que se você assistir uma stream, você vai pegar spoiler, né, cara? Aí depois, na hora que você for jogar DLC, não vai ter muita graça, não. O esquema é você, se você quiser ver algumas partes da DLC, beleza, mas eu, que nem eu, quando
Vou ver uma live que é um jogo que eu vou jogar depois. Eu geralmente não assisto tudo, cara. Pode ser que eu assista uns trechinhos assim, porque senão vira um spoiler enorme aí depois na hora que você vai jogar, perde a graça, né? Mas seja bem-vindo ao canal aí, B1H2N3. Seja bem-vindo aí, mano. E, pô, eu faria dessa forma aí que eu te falei, cara. Eu assistiria no máximo uns trechinhos, mas jogaria o jogo, né? E é claro que a DLC, depois você jogando, vai ser muito mais legal sem você ter visto spoilers, né? É essa opinião que eu te dou aí, cara. Acha que a mão do seu amigo vai dar um bom caldo? Você claramente aprimorou seu senso de humor. Mas não somos canibais, Geralt. Peguei um pedaço de pele da mão. É suficiente para preparar a ressonância. E o que fez com o resto? Eu cremei, como dita nosso códice. Um corvo me diz que você adquiriu o ingrediente necessário. Espionando criaturas prestativas, os corvos. Espionando. Enviou seus espiões atrás de mim? Meus observadores, se algo desse errado, eu poderia então chegar logo para ajudar. Fiquei bem sozinho, mas agradeço a preocupação. Vai precisar de muito tempo ainda para preparar a ressonância. Comentou de um último ingrediente também. Cara, Isso eu jogo não com o pode controle do ser, Xbox ok? 360, mano. Veja, para usar a poção para Eu evocar a memória prefiro de ele alguém, do que a o do solução Xbox precisa One. conter o sangue de outro espécime Acho bem da mesma melhor, mano. espécie. Não devia ser um problema. Conheço um vampiro superior que deve estar disposto a ajudar. Certo, Regis? Receio que não seja tão simples. Enquanto você estava lá fora, revirei tudo procurando um substituto, mas infelizmente não existe um. Não sei se entendo qual o problema. Não podemos tirar um pouco do seu sangue? O sangue precisa estar em estado agitado. Como sei que sabe, vampiros superiores podem mudar seu exterior corpóreo. Se a pele muda, a composição química do sangue muda. Para resumir a longa história, preciso me induzir a um estado de alta excitação psicocinética. Numa palavra, loucura, raiva, e isso tende a ser muito, muito perigoso. Perigoso para quem? Perigoso? Por quê? Digo, você ainda vai ser você, certo? Verdade, mas estarei altamente agitado, em um estado de fúria. Sabe melhor do que eu que a fúria não pode ser controlada. Se você já viu um vampiro enraivecido, você sabe muito bem que todos que estiverem próximos estarão em grave perigo. E como vamos lidar com isso? Prefiro que você não me ataque com as garras para fora. Somos dois. Mas não se preocupe. Pensei em tudo minuciosamente. Em breve darei os detalhes. Como você pretende induzir esse estado? Certo. Então o que você quer fazer? Vamos visitar Tesham Mutnam, uma antiga propriedade de vampiros. Lá acharemos jaulas suspensas. Entrarei em uma, serei confinado. Você vai atrair monstros para lá. E estes monstros você matará. O sangue derramado será profuso, abundante o bastante para que o cheiro me leve à loucura selvagem. Este lugar, Tescam Mutna, fale-me mais. Tesham Mutnam, como é lá? É um lugar de tormento, uma câmara de tortura. Há muito tempo, pouco depois de chegarmos a este mundo, um de nós, Kha'Gmar, desenvolveu um gosto e uma lascívia tão grande por sangue humano que em uma noite ele podia beber um vilarejo inteiro. Isso causou problemas para toda a espécie. As pessoas comuns se cansaram logo de viver sobre o medo Pera aí, constante. galera, Começaram a nos caçar. deixa eu resolver o vídeo aqui que tá travando. Como tá o vídeo aí pra vocês? Tá rodando de boa? Ajuda de magos e bruxos para nos encontrar. E daí? Eles nunca tiveram nenhuma chance de matar vocês. Mas eles eram chatos. Me perdoe a comparação. Mas quando você gostou de mosquitos zunindo ao redor de sua cabeça, em todo caso, os outros vampiros decidiram que algo devia ser feito.
Kagmar teria que ser capturado e punido. Aparelhou-se uma câmara de tortura na masmorra de Teshamutna. Lá dentro, uma jaula feita de composto especial de prata, tranquilo, então. E aço de meteorito. Que pra mim aqui tá travando às vezes, cara. Jaula. Mas ficou tá liso aí pra vocês, tá bom. Levado à fúria repetidas vezes, incapaz de fugir. Por isso, sei que a jaula aguentará a fúria a qual levaremos a minha humilde pessoa. Ah, legal, Zinecast. Maravilha, então, cara. É, vamos. Não vejo razão para perder tempo. Teshamutna, me leve até lá. Em um momento. Só uma última coisa. O que foi isso? Sangue. O último favor que o corvo me fez. Também peguei um pouco de sangúrio. Uma solução que aguça o olfato. Uma gota de sangue deve cheirar como um galão para mim agora. Está louco? Você é um viciado em recuperação. Sua indignação me aquece o peito, Geralt. Mas precisa continuar calmo. Não tive escolha. Do jeito que está, o dado já rolou. Passou da hora de irmos para Teshamutna. Já estou tonto e você está começando a ter um cheiro saboroso. E você está começando a me assustar. Caraca. Chegamos. A câmara de sacrifícios de tortura e tormento fica no subsolo. Tem certeza que quer isso? Certeza de que sabe o que está fazendo? Só posso esperar que sim. Por favor, vamos. Quanto mais demorarmos, menos controle terei sobre a minha mente. Prefiro não machucá-lo. Mostre o caminho. Você vai na frente. Se tiver que lutar com esse vampiro aí, vai ser embaçado, hein? Perfurosos. Aqui deve ser mais perto de onde se alimentam. Correto. Eu avisei que haveria perigo. Esses bichos são treta, perfurosos. Para além dessa parede, há... uma antiga masmorra dos vampiros. Já vi muitas coisas na vida, mas nada parecido com isso. Ora, que honra. Um homem com tamanha riqueza de experiências e eu estou prestes a mostrar algo novo a ele. Agora, vamos abrir. Como, diabos? É uma antiga forma de proteção contra visitantes indesejados. O mecanismo que solta o trinco só reage ao sangue de vampiros superiores. Mecanismos complicados, um esconderijo de vampiros, fortificado, seguro. Alguma vez Tussan deve ter sido importante para a espécie. Caraca, o cara abriu com o sangue dele. Sempre será. Durante a conjunção, o portal do nosso mundo para este abriu nesta terra e nenhuma outra. Foi o primeiro lugar que vimos. A gente tá cheio de coisa aqui pra pilhar. Pecuária e preservação humana. Pecuária e preservação humana? Isso é sério? Olha, várias tintas. Pintar armadura. Investigação aprofundada do assunto. Esse aqui não vou pegar, que eu já tenho bastante. Campeão de Teshamutna. O que é isso? Sou aquele que serve a tribo, exaltado acima dos homens e renuncio à fraqueza humana. Levado acima dos homens, me tornei guardião do rebanho, cheio de força. Aponto minha espada contra os inimigos da tribo. Sou mestre escravo, sou executor da vontade da tribo. Aceito essa espada e esta armadura para poder servir a tribo. Caraca.
Parece ainda uma espada armadura aqui. Ia ser bom. Este lugar. Há um mal aqui. A morte suspensa no ar. Sim. Muitas criaturas deram o seu último suspiro aqui. Olha as necrasses que eu tava falando do cabelo do Geralt. É, esse corte aqui, cara, pra mim é o que fica mais louco com o Nvidia Hair ligado, cara. Por isso que eu não mudo. O cabelo dele se mexe assim de um jeito muito natural, cara. É muito bacana. Picareta de meteorito quebrado. Humanos engaiolados versus outros. Parece que sua espécie construiu uma bibliotecazinha peculiar. De fato, embora eu, pessoalmente, não tenha colocado as mãos nela. Mas tem coisa pra caramba pra ler aqui. Chaquete, muita coisa pra ler. Bota de Tesram Mutina e máscara de Tesram Mutina. Ah, nessa parte tem um set de armadura, show! Então, B1H2N3. Cara, a dica que eu te dou pra você subir de level, cara, é você ir fazendo tanto as missões principais quanto as secundárias, mano. Isso daí ajuda bastante pra você subir de level. E pra você conseguir as coroas, o negócio é você vender tudo quanto é item que você não usa mais, cara. Você vai vendendo seus itens, você vai acumulando dinheiro. Ao invés de você ficar carregando um monte de coisa, vai vendendo, vai. Pega só, sempre mantém os itens mais fortes e o resto você vai vendendo nos ferreiros. Assim que eu faço pra conseguir bastante dinheiro. Deixa eu ver esses itens que eu peguei aqui. Também não dá pra usar. Foi essa bota que eu peguei? Não. Foi outra coisa que eu peguei então. Onde que tá? Será que tá, né? Nesses itens aqui? Deve estar nesses daqui. Ah, essa armadura que você falou? Então, os itens de crafting e esses pós de diamante aí, você não precisa vender, cara. Vai vendendo as espadas que você pega dos caras, que você vai pilhando. É, a armadura que você não vai usar mais. Isso daí já dá pra você fazer bastante dinheiro, mano. Ah, então, comida, cara, você tem que ir comprando mesmo. Eu vou comprando nas lojas, cara. Nos bares. É, não tem jeito. É, o negócio é você conseguir dinheiro com os equipamentos que você vende e comprar comida, mano. Ou então comprar bastante AlcoEst, que é pra você reabastecer suas andorinhas quando você medita, né? Isso daí ajuda bem também. Cara, eu não sei que item que eu peguei ali agora, cara. Era uma roupa e uma bota, né? Não, uma máscara, né? Essa máscara não é. Acho que ela foi parar, mano. Essa máscara aqui. Ou essa daqui.
Essa daqui, sim. Matar oponentes restaura vitalidade. A quantidade de vitalidade restaurada é 3 igual a 1% do máximo de vitalidade para cada elemento do conjunto que está vestindo. Atualmente isso é 0%. Ixi, então eu tenho que estar vestindo a roupa. Tesram Mutina. Tem que estar vestindo alguma roupa dessa. Cara, eu não sei onde que tá tintas. Vou abrir um tutorial aqui. Não sei onde que tá a parte da roupa que eu peguei. Ah, então, o que eu tava te falando, pra você conseguir as comidas e comprar os itens de cura, você vai vendendo os equipamentos, mano. Esse que é o esquema. E compra nos bares, assim, os alimentos, né? Ah, legal, Zinecast. Vou achar o set mais pra frente aqui. Meu, eu não sei onde que tá a parte de cima, cara. Onde foi parar esse item? Eu peguei uma parte de cima, não peguei? Tipo, uma roupa de cima. Também não tá. Aqui são bombas. Ah, deixa quieto, deixa assim mesmo então. Ah, então você tá no comecinho, mano, porque tem uns itens que você vende que dá umas coroas boas, cara. Que no começo você pega item que não vale quase nada mesmo. Celas? Para quem? Ah, essa parte da nossa história é terrivelmente vergonhosa. Prefiro não trazer à tona os demônios do Anel passado. De esmeralda prateado. Se importar. Transcrição de uma conversa com o ser inferior. Eita, o que é isso aqui? Mas... Transcrição de uma conversa entre o mestre Ezreal, Hildegard e um ser humano. Quem é você? Meu nome é Alex Visconde. Por que todo o seu corpo está tremendo? Estou com medo, senhor. Com medo? Não entendo. O senhor não sabe o que é medo. Não, dominei seu idioma, mas alguns conceitos me escapam. O que é medo? É um sentimento que destrói todos os outros. Ele controla sua mente e seu coração. Como assim? Pensei que fosse uma espécie de dor. Realizei testes em pessoas no meu laboratório e descobri que uma mãe sujeitada aos estímulos apropriados é capaz de esquecer sua criança e pensar somente em como evitar a dor. Então medo não seria similar à dor? Não, dor comanda o corpo, mas medo nasce no coração. Ah, sim, o que diz é muito interessante, acho que terei que examinar seu coração no laboratório. O que quer dizer com examinar? Examinar, ora, removê-lo e submetê-lo a exames adequados. Mas senhor, isso me mataria? Sim, sua mortalidade é uma grande inconveniência. Mas não fui eu que criei a sua espécie, não tenho culpa de sua fragilidade excessiva. A conversa foi realizada no idioma humano, tal como está aqui transcrita. Não se faz necessário traduzir a mesa. Caraca, as coisas doidas, né, mano? Anotações de um prisioneiro de Tesram Mutina. Ah, não vou ficar lendo tudo, não, cara. É muita coisa. Florens. Manoplas de Tesram Mutina. Ah, tá. Agora sim. Agora já tem uma peça. Deixa eu ver. Oh, caramba. Esse menu, os caras mudaram.
complicada de mexer, cara. Manopla de Transmute, uma armadura pesada. Ó, mais 11, caraca. 4% de resistência a dano perfurante, 2% contusão, 5% de sangramento, 4% cortes, 2% dano causado por monstros. Ó, louco, mano. Muito melhor que a que eu tô usando. Equipar ela agora. Já vou botar a máscara também. Cadê? Tem que equipar aqui, né? Nossa, mano. O cara ficou máscara negra agora, né? Cara, uma loja boa é o Kabum, velho. Kabum é excelente pra você comprar controle de Xbox. Qualquer coisa que você comprar lá, mano. É show, velho. Pode comprar que é confiável, sim. Mas toma cuidado com os golpes que tem, né, cara? Se certifica que o site é... tá dentro do certificado, tudo certinho, porque... podem estar clonando o site, às vezes é uma compra online, né, mano? Tomar esses cuidados aí. Lugar charmoso. Mas pra que todas essas jaulas? Falou de um só vampiro preso aqui. Sim. Bom, veja, o humanitarismo não era praticado pelos meus ancestrais. Concluíram que Kagmar seria melhor punido com o tormento do cheiro de sangue que ele não poderia provar. Então, eles também mantiveram humanos aqui. Humanos cujo sangue eles lentamente derramaram. Kagmar protestava e se enfurecia de dor enquanto esses humanos sangravam até morrer. Trataram eles como gado, como presa viva. Gostaria de poder voltar no tempo. Negar isso, mas infelizmente, não posso. Só posso sentir vergonha pelos meus irmãos. Não se culpe tanto. Você não podia ter feito nada a respeito. Vamos trabalhar. Bom, isso é confuso. Sério, cara? Certo. Preparei as iscas. Nem fale, Zinecas. Posicioná-las. Deixa eu já me preparar, então. O cheiro vai se espalhar com mais eficácia. Deixa eu ver aqui quantos alquests que eu tô. Ah, eu já tenho que meditar já, cara. Coloque a isca. Peraí. Deixa eu dar uma meditada. A quest não, andorinhas, né? Os monstros sentirão o cheiro. Quando penso em como esses túneis chegaram aqui, me dá arrepios. É a ordem natural das coisas. O lugar fedia de morte e atraiu os necrófagos. Vou colocar isca aqui. Na casa lá vai ter aquelas pedras de amolar, pode ser que seja útil alguma coisa. Como é que eu ponho a isca aqui? Tá marcando pra pôr aqui. Certo? Espero que sim. O cheiro de carne é tão denso que aposto que é reconhecível até em Novigrad. Faz um ovinho aqui. Não tá aparecendo o botão pra colocar, mano. Deixa eu usar a espada aqui. Dá pra quebrar esses negócios. Falando espada, deixa eu ver como que tá minhas espadas.
78%, 93%. Eu vou fazer um reparo nessa. Se começar uma luta, né? Assim ela fica mais inteira. 90%, 40%, 15%. Deixa eu ver como que ela ficou. 93%. Tá. Tá, beleza. Ah, é verdade. Dá pra usar o sinal. Bem lembrado. Aí, massa. Isso vai aguentar? Não parece nada especial. Eu falei. Kagmar ficou dentro dela por mais de 2 séculos. As aparências enganam. Iscas prontas. E agora? Entrarei na jaula. Você deve me acorrentar lá dentro. As barras são feitas de uma liga que me impede de transformar em névoa. Estava achando que você não ia querer. Sentirei uma dor imensa. Eu, H2N3, valeu pelo follow, mano. Não tenho como. Cara, vai até as 3 da manhã a minha live. Aí no... Se você olhar embaixo aí do vídeo, tem informações do horário que começa. Tudo certinho, os dias que eu streamo. É o sangue. Alguém que nunca experimentou a sede de sangue de um vampiro não sabe o que é sede de verdade. É, então, no celular não dá pra ver mesmo não, cara. Só no PC, cara. Você faria depois de eu dizer? Sei lá. Acalmar você, de alguma forma. Por favor, Geralt. Já dá pra... Olha o que tá aqui. Olha o necrófago. Ah, então beleza. Já tá com óleo na espada. Você não vai conseguir. Temos que passar por isso e é só... Matar um monstro até a sede de sangue transformar Red em um vampiro. Ah, tá. Meu Deus, cara, eu tava com escudo, mano. Que isso? Eu tava com escudo e com energia cheia. Que absurdo, mano. O bicho explodiu e acabou com a minha vida. Nossa, tem que fazer de novo. Pera aí, galera, deixa eu arrumar o vídeo aqui que travou de novo, galera. Não sei porquê, acho que esse servidor que eu tô usando aí tá travando. Pra vocês não tá travando o vídeo não, né? Usar o óleo aqui de novo, só por precaução. Vai que ele acaba no meio da luta, né? Ai, caramba, já é só falar com o cara. Iscas prontas. E agora? Deixa eu pular essa cena, né? Você deve
Talvez a gente precise de uma palavra de aviso. Joga, sabe, algo que precise dizer quando não puder aguentar mais. E o quê? Você faria isso que eu dizer? Sei lá. Acalmar-me. De alguma forma. Por favor, Zé. Você não vai conseguir. Temos que passar por isso e é só... Tomar cuidado com as explosões desses bichos. É de sentir o cheiro do sangue. Nossa, mano. Que isso? Ainda tem um bicho grande também? Meu Deus. Nossa, mano. Treta mesmo, hein? Espadada que eu dei nele, vai explodir. Deles. Nossa, cara. Vai, bicho. Meu Deus. Nossa, cara. Olha o que tirou de energia. Tá louco. Também, né?
Tem carne e sal também. Pera aí, galera, pera aí que agora eu não consigo ler o chat não. Nossa, mano, de novo. Uma energia toda. Que é isso, o tamanho do bicho, velho? Que tava ali. Demora, hein, pra essa energia do cara. Ah, eu tenho que matar os bichos pra encher, né? Os bichos não tá enchendo. Tô só fugindo os bichos. Quase. Encheu. Falta um só. Meu Deus.
aconteceu, né? Já tem que matar os monstros? Que isso? Caramba. Então, o Kabum acho que vende sim, cara. Tem jogos da Xbox 360 lá também, eu acho, né? Porque o que eu sei é que eles vendem jogos, mídia de jogos pra console. Mas não sei se tem do 360. Tem que dar uma conferida lá, mano. E aí, Iago, cara? Beleza, mano? Fala sumido. Precisa aguentar um pouco mais. O sangue vai secar em algumas horas. O cheiro não vai mais... Então, B1H2N3. Cara, esses golpes especiais da adrenalina, acredito que são as movimentações de finalização, cara. Mas eu não sei muito bem também, cara. Eu teria que dar uma pesquisada sobre isso aí. Porque quando você tá com a adrenalina cheia, se eu não me engano, se você segurar o botão forte, ele dá um golpe especial. Acho que é isso, cara. Também não tô falando ao certo, cara. Mas eu acho mais ou menos que é isso, pelo que eu entendi aqui dos comandos. Ah, tá jogando Skyrim? Fez um seu Madruga lá, Yara. Está melhor. Longe do ideal, ainda vai demorar um tempo até eu me recuperar completamente. Mas sim, um pouco melhor, obrigado. Terminei sua poção, vamos conversar o que aconteceu lá. Vamos conversar. Nem imaginava que seria assim. Você não me disse. Não precisamos falar disso. Precisamos, porque se eu soubesse que você se sujeitaria à tortura... O que você teria feito? Encontrado Detlef de outro jeito. Não quero que você use outro jeito. Isso ocorreu você. Caraca, não, Thiago. Porque pensei que... Mas é massa o Skyrim, né, mano? Se sujeitaria voluntariamente a esse tipo de dor. É um jogão. Vocês, vampiros, não são diferentes de nós nisso. Te disse. A dor é o meu modo de pagar minha dívida. A enorme dívida que tenho como Detlef. Se tivesse que fazer de novo, faria, sem pestanejar. Terminei sua poção. Ressonância está pronta. Tem certeza que seguiu a fórmula? As proporções foram exatas? O tempo de preparo preciso? Isso é importante, Geralt. A menor variação teria um alto preço, até para um bruxo. Relaxe. Tenho experiência com o preparo de poções. Muito bem. Sendo assim, vamos lá. Pera aí, galera. Deixa eu só corrigir de novo o vídeo aqui que travou de novo. Ah, beleza, né? O negócio fica travando toda hora. Essa máscara do Geralt fica muito sem graça, né, cara? O mais louco são as expressões do rosto dele. É bom colocar essa máscara aí só na hora que vai lutar mesmo. O que tá lembrando?
Com licença. Cara, só tá vendo, tá vendo a vida do vampiro. Você pulou a fila, senhor. Mas conte, senhor, você precisa entender. Eu tenho uma reunião. Senhor, você é o próximo. Sente-se, por favor. Este cavaleiro estava aqui primeiro. Se afaste ou irá se arrepender. Falha minha. Não perceber que ele era seu amigo, conte. O cara escondeu as garras. Foi então que eu ordenei. Então, Zinecastro, eu faço lives de jogos antigos também, cara. Se você tivesse visto. Mas é sempre nos momentos em que não tem lançamento, né, cara? Porque eu priorizo sempre lançamentos de jogos. Mas quando tá no intervalo de um lançamento e outro, e tem tempo pra fazer a live de um outro jogo mais antigo, eu faço, cara, não tem problema não. E aí mamãe insistiu pra eu até deixei escrito aí no curioso, site, né? Embaixo, sobre os objetivos do canal, que é, eu faço, tipo, de acordo com a vontade do pessoal que tá assistindo, eu coloco outros jogos também, cara. Próxima vez eu vou até fazer um straw pool pra ver o que a galera quer ver, qual jogo quer ser streamado. E aí eu faço, cara. Mas pelo menos tem uma história para contar aos amigos. Perdão. O quê? Já era o estômago do cara. Ixi, mano. Ah, foi esse cara que ele pôs a bolsa de moedas dentro da boca. Ele cortou a própria mão? Por que que ele cortou a própria mão, cara? Ele regenerou outra mão? Doideira, mano. Que ele quis deixar algum rastro. Então, o objetivo dele é atrair o Geralt mesmo. Finalmente acordou. Você se contorceu como um esquilo preso numa armadilha. Temi que você agonizava, que você tinha partido. De novo travou o vídeo, cara. Coisa, hein? Não sei se é o navegador que estou usando. Talvez seja também. Não foi mesmo agradável. Você tá indo já, Iago? Boa noite, cara. Aparece mais vezes aí, mano. A morte dele não se deu facilmente. Parece. Bom descanso aí para você, cara. Fez amizade com ele. Ainda assim, o matou e picou. Ou uma boa jogatina, né? Se for jogar Skyrim. Tomado pela fúria, remorso, cortou a mão que tinha cometido o assassinato. Interessante. E totalmente diferente do Detlaf que conheço. Viu isso que ele cortou a mão? Vi Detlaf e de la Croix se encontrando pela primeira vez. Vi um momento. Delacroix fez algo generoso. Foi gentil com Detlef. Acho que pode ter sido o início da amizade deles. Por que incerteza? Não tinha nada de extraordinário. Situação comum, cotidiana mesmo. As visões eram para surgir de emoções fortes. Claramente a situação provocou tais emoções em Detlef. Lembre-se, ele depois matou Delacroix. Matar alguém que se tornou importante para nós certamente evoca emoções fortes. Vampiros não são diferentes. Você viu algo mais? A visão começou e terminou com um engraxate. Tinha sim. Apareceu duas vezes na visão. Uma banca de engraxate. Zinecastro, já está viciado nesse carro. E voltou depois de matá-lo, na verdade. Peculiar. A banca ficava em algum lugar do distrito portuário. E o engraxate agia como se conhecesse Detlef. Isso seria ainda mais estranho.
Devíamos talvez conversar com o rapaz, embora eu não espere qualquer revelação. É a nossa única pista. Vou falar com ele. Vem junto. Me juntarei a você depois, se não for um problema. Ainda não me sinto forte o bastante para sair. Justo. Descanse. Volto assim que descobrir algo. Beleza, encontre o engraxate visto na visão. Essa carta aqui. Fórmula da poção de regeneração. Ó, isso aqui sim. Altozinhas. Deixa eu ver quanto que eu tô de peso. 90. Meu último pensamento antes de eu me entregar ao sono. Se morte não há, existe vida? Ódio é um sentimento interessante. Percebi ser grande o crescimento pessoal daquele sob seu efeito. Às vezes eu gostaria de parar de pensar. Se fôssemos criar um Deus como os humanos, como ele seria? Pessoas justificam maus atos por boas intenções. Não sei dizer se é a maior estupidez. Eu beberia o sangue fresco de um bebê recém-sangrado. Sei que não posso, mas espero que seu gosto aveludado me traga o sono. Esforço-me para viver com as pessoas e assim deixei de sentir-me bem tanto entre elas quanto entre os meus. Posso ter cometido um grande erro. Sempre quis escrever, estou farto e foda-se tudo. Pessoas não pensam sobre o presente, geralmente relembram velhos tempos e preocupam-se com o futuro. Algo me diz que meu amigo Death Laugh morrerá. Estou triste. O cara antes de dormir fica lembrando disso. Agora eu acho que eu vou fazer uma missão secundária, hein? Uma boa, né? Qual missão secundária que eu tenho aqui? Eu tô também sem dorinha nenhuma, deixa eu dar uma meditada. Boa, Zirecast. Não, cara, eu gastei meu dinheiro porque eu comprei uns itens pra casa, cara. Agora o Geralt tem uma residência. Então eu gastei com a reforma da residência. Por isso que eu tô com 16 mil. Gastei pra caramba, cara. Gastei acho que uns 7 mil só na residência. Deixa eu ver, missões principais tem essa aqui. As secundárias... O gortejo de um cavaleiro ferido. Visite Giulame na tenda hospitalar. A tradição santificou dois códigos de conduta em Torsant. Os ensinamentos do profeta Lebioda e os princípios de cavalaria que regem os seus cavaleiros. O segundo requer que jovens rapazes provem as suas habilidades através de feitos ousados em torneios. Um desses cavaleiros, Giulame, buscou se destacar entre os demais, lutando contra um Shah Elmar e acabou sendo ferido pela criatura. Depois disso, ele implorou a Geralt que o visitasse na tenda hospitalar. Ele dizia ter um assunto urgente para discutir. Vamos fazer essa. Aquele cara lá que lutou com moça de pedra. Ixi, mano, não tô chamando o cavalo de novo, cara. Droga. Salvar e jogo salvo, beleza. Vou voltar pro menu principal. Esse bug do cavalo é embaçado, cara. Aí tem que voltar pro menu principal e entrar de novo. Tô ostentando. Cara, muito louca a residência dele. Aí eu falei, mano, vou gastar com as reformas aqui que eu quero ver como que vai ficar.
E vai ficar da hora a residência dele. É melhor fazer um fast travel. Onde que é esse lugar? Ah, tá lá do outro lado. Eu vou fazer um fast travel que é bem melhor. Ah, tem até uma barbearia aqui. Passar nessa barbearia aqui para ver se tem uns cortes de cabelo novo. Penteado, brilhantina, barato e bem feito. Bem-vindo, meu bom senhor. Preciso dar um trato. Ah, mas com essa máscara aí vai ficar estranho, né? Deixa eu tirar a máscara primeiro. Meu tempo acabou. Até mais. Então, parece uma cabeça de pavão, né, Zinarcastro? Não é não, cara, é a cabeça do gigante que eu matei. No começo da DLC você enfrenta um gigante, né? Só que no capacete dele tem umas penas de pavão. Ai, caraca. Engraçado, né? Não tira a máscara, vai ter que desequipar pra tirar. Só desequipando mesmo. Aqui. Bem-vindo, meu bom senhor. Preciso dar um trato. O cabelo tá desgrenhado. Cabelo comprido, cabelo raspado, longo e solto, solto mas não tão comprido, raspado nos lados por cima, corte de elfo rebelde. Qual que é esse corte de elfo rebelde? Deixa eu ver. Acho que esse não tinha. Eita, mano, que estranho. Deixa eu ver como é que ficou. Meu tempo acabou. Até mais. Ah, ficou horrível o cabelo dele. Não, devolve meu cabelo aí. Bem-vindo, meu bom senhor. Seria bom, né, se no barbeiro fosse assim, né? Se você cortasse aí, se você não gostasse, não. Bota de volta como tava. Aproveitar ver o que o cara tem. Perder a sua reputação. Arreta, bigorra. Tem, tem. Ah, um profissional. Eu gosto de negociar com o seu tipo, que realmente aprecia trabalho de qualidade. O que você tem aqui?
Espada de aço gemeriana. É sempre mais 8 de dano, cara. Só tem um engaste só. Deixa quieto. Ah, vou desmontar essa aqui que eu tenho. Desmontar essa pra pegar as runas de volta. Fazer um reparo também, né? O que você tem aqui? Deixar tudo 100%. Essa manobra eu vou fazer. Calça não precisa. Tá bom ainda por enquanto. Até logo. Arreta, bigorna. Tem, tem. Música pros meus ouvidos de ferreiro. Cara, que coisa, mano. Uma hora eu tava... Trava o vídeo, outra hora trava de novo. Ah, beleza, viu? E é só nesse servidor, cara. No outro não tava acontecendo isso. Armadura cromada, esculpida ou pregada. Tudo ao gosto do freguês. Vamos ver as armaduras que tem no seu estoque. Ó, tem as armaduras boas, hein? Cara, essa aqui é bem melhor que a que eu tô usando. Só que ela é o quê? Pesada também. Nível 40 de T9. Essa 40 é melhor. Mais um level eu já consigo comprar ela. Vou esperar então subir de level. Ou posso comprar ela agora e depois já colocar. Nossa, 2470, cara. Essa outra aqui que eu tenho é... Que leve que é? 42, putz, mas ela é... 30 a mais, né, cara? Acho que é melhor do que essa aqui, cara. Bem melhor. Não, eu vou esperar pra usar essa daqui, senão eu vou gastar dinheiro à toa. Deixa eu ver essas outras aqui. 40. Cara, quanta coisa nova. Olha pro cavalo. Nível de pânico 60. Que eu tô usando pro cavalo, deixa eu ver. Não dá pra ver aqui. Tem que ser aqui na equipamentos, eu acho. Não dá pra ver mesmo não.
Isso aqui que é a cela? Nossa, 90 de vigor, cara. Tá brincando. Essa armadura pro cavalo é excelente. E tá barato, hein? Vou comprar essa armadura aqui. Acho que essa tá mais da hora. Cavaleiro errante. Cela das 5 virtudes da cavalaria. Cela de Caed de Mirkavid. Eu gostei mais dessa aqui, Cavaleiro Errante. Agora o carpeado vai ficar no estilo. Aqui, mestre bruxo. Por aqui. Cara, é bom sim, mano. Tem um antivírus ótimo. O meu que eu uso é Norton. Bruxo, tenho que... Deixa eu trocar a cela do carpeado. Chamar ele. Preciso falar com você. Vai ser difícil ele chegar aqui. Vem, carpeado. Boa, agora sim, hein, rapaz. Olha aí. Ficou todo estiloso. Caraca, mano. Ficou da hora, hein. Vou tirar uma print. Chega mais perto aqui, Geralt. Caramba, mano. Madeira tá atrapalhando pra ficar na frente do cavalo. Esse aqui vai ficar contra a luz, né, mano? Aqui tá melhor. Que da hora, mano. Chapou essa armadura, hein? Aí, cara. Essa aqui tá da hora, mano. Agora ele vai correr pra caramba, 90 de vigor. Opa! Preciso falar com você. Opa, vamos conversar. E o seu ferimento, tá melhor? Ah, cara, esse vídeo é uma coisa, viu, velho? Nem vou mexer mais. Excelente, mas preciso evitar confusões durante um tempo. Deixa travado mesmo. Pra ser sincero, é exatamente por isso que eu queria falar com você. Você quer que eu te represente e encare uma confusão no seu lugar? Talvez seja bem isso mesmo. Veja, há uma donzela, quer dizer, uma dama, e acho que talvez alguém tenha enfeitiçado. É possível que seja até uma maldição. Aposto que consigo acertar. Quais são os sintomas? Deixe-me adivinhar. De repente ela ficou fria, arrogante e distante, mesmo estando toda simpática e sedutora na noite anterior. Bruxo. Você tira sarro de mim, mas é grave. No caso, essa senhorita é muito benquista por mim. Não hei de negar. Temo que ela tenha sido vítima de magia negra. E não conheça ninguém a quem possa pedir ajuda. Ela foi amaldiçoada? Por que você acha isso? Por que você acha que talvez ela tenha sido amaldiçoada? Imploro que não diga a ninguém tudo o que lhe contarei. É, ele cansa menos, com mais vigor. Dá pra correr mais tempo com ele. A Vivienne rejeita a companhia de outras pessoas. Embora seja a donzela mais bela da corte, ela fica bem longe dos homens. Sendo assim, eu decidi que tentaria recorrer à astúcia. Astúcia? E você acha isso digno de um cavaleiro? Na guerra, sim. E o que é o amor, se não uma guerra? Sendo assim, passei uma noite escondido do lado de fora da casa da costureira dela. Quando a Vivienne saiu de lá, eu fiz o mesmo e esbarrei com ela da forma mais gentil e convincente possível, já me oferecendo para acompanhá-la até a casa. Ela aceitou. De início, tudo parecia estar indo muito bem. Eu propus um caminho mais formoso, ela concordou.
Eu fui adicionando uns galanteios de bom gosto à conversa. Ela até começou a retribuir quando estávamos chegando no final do trajeto. Aí, de repente... no meio de uma frase, irrompeu da boca dessa donzela um berro horripilante. Eu gelei e fiquei parado sem saber o que fazer enquanto ela ficava cada vez mais vermelha. Até sair correndo muito rápido. Tá travando pra você, Ronelli? Dessa vez não corri atrás dela. Quanto você tem de internet, cara? Tentei abordá-la em várias ocasiões depois disso. Eu queria descobrir o que aconteceu, porque temia que ela tivesse se metido em alguma encrenca. Eu já havia percebido que ela passeava pela floresta à noite com uma certa frequência. E já havia visto ela caminhando por uma clareira próxima a uma lagoa. Eu tentava segui-la de vez em quando, mas acabava perdendo o rastro dela todas as vezes. Parecia que ela evaporava. Talvez o som não tenha sido tão estranho quanto você está achando agora. Você reparou em mais alguma coisa estranha? Você percebeu algum outro sintoma ou comportamento estranho? Não. A Vivienne me evitou completamente desde o nosso primeiro encontro. Mas o povo fala. Sobre o quê? Dizem que ela é reservada. Que ninguém nunca a vê após o crepúsculo. Que ela costuma sumir do nada. Não acho nada disso estranho. Talvez o som não tenha sido tão estranho. O som que você ouviu, talvez fosse só uma dor de garganta. Se eu achasse possível que aquele som fosse natural, nunca teria desperdiçado o seu tempo precioso. Há mais alguma coisa que possa me contar sobre ela? Conte-me um pouco mais sobre a Vivian. Quem é ela? Qual é a história dela? Ela é dama de companhia de sua iluminada alteza. A mãe de Vivian também era uma dama de companhia. Foi só isso que eu descobri, porque a duquesa fica nervosa quando pergunto sobre a donzela. Vivian passa os seus dias dentro das muralhas do palácio. No entanto, demos sorte, porque ela foi nomeada padroeira do torneio este ano. Por causa disso, cada participante terá direito a uma reunião com ela. Então temos um problema. Veja bem, eu não sou um dos participantes. Já pensei em uma solução para isso? Você entrará no meu lugar e terá uma oportunidade de falar com ela. Eu estava muito interessado em ganhar o torneio, muito mesmo. Mas pela Vivian, tô pronto para sacrificar qualquer coisa. Antes vamos falar sobre minha recompensa. Isso não é um trabalho nada comum. Não é sempre que preciso participar de um torneio para concluir um contrato. Minha recompensa precisa refletir tudo isso. Não sou nenhum magnata para sair distribuindo sacos de dinheiro, mas é claro que o recompensarei com uma quantia justa. Quanto você exige? Vamos botar aqui... 620, vai. Ele vai falar que tá muito alto, quer ver? De acordo. Essa é a quantia que consigo oferecer. Ó, combinado. Deixa eu ver, fale um pouco mais sobre esse torneio. Esse torneio, como ele funciona exatamente? É a maior e mais importante competição do ano. Cavaleiros de todos os cantos vêm competir pelo grande prêmio. E acima de tudo, pela glória. É uma prova difícil que testa as habilidades dos cavaleiros em equitação, pontaria e esgrima. Foi a primeira vez que fui selecionado. Eu estava torcendo para ganhar. Porém... Sim, já entendi. Tudo pela Vivian. Combinado, agora fiquei curioso. Olha o passarinho, que da hora, mano. Está bem, vou dar uma olhada nisso. Admito que você despertou a minha curiosidade. Terei uma dívida com você para sempre. Bom, precisamos garantir que você não seja eliminado do torneio antes de poder encontrá-la. Como assim? Será que você poderia me mostrar como mira, cavalga e luta? E você precisa aprender as regras do torneio para saber aplicá-las na prática. Eu não quis insinuar que duvido da sua habilidade. Todo mundo precisa treinar. Até os bruxos. Além disso, as provas do torneio devem ser diferentes e exigir habilidades que não costumamos usar. Corridas, acima de tudo. Você que sabe. Por onde devemos começar? A Ciri da despesa? Essa é boa. Mas a Ciri, ela... No final da primeira campanha... Não sei se você quer que eu conto, né? Porque não sei se você vai jogar depois...
Melhor não contar, deixar quieto. Não vou contar não, mano, senão vai ser spoiler. Tiro ao alvo, equitação, vamos tentar a esgrima. Não preciso de treino nenhum. Ó, oh, cara, não precisa de treino nenhum, meu. É um bruxo super treinado. Eu aplico as habilidades que você mencionou todos os dias. E é contra monstros, não contra alvos e bonecos. Não preciso de treino nenhum. Vou direto me inscrever no torneio. É, se falou, gera time, mano. Ter um Riclore é ótimo esse. Se inscrever no torneio, então. Vamos lá. O cara ficou muito style o cavalo assim. Eu queria ver as outras viseiras que tem. Deve ter umas viseiras da hora também pra ele. Deixa eu ir de novo aqui no armeiro. Só olhar aqui quanto que é o nível de pânico que a viseira elimina. A que eu tô usando. 40, ah, igualzinho a que ele tem pra vender, então. Nem vale a pena comprar. Vamos direto pro torneio. Quero beber, até beber um tempo. Mais devagar. Preciso de um novo conjunto de ferraduras pra minha montaria. Rápido! Vamos nessa! Ô, mano, você quer que eu conte, velho? É porque no final da campanha, cara. É. O que acontece? O problema é que não sei se tem alguém na live aí que não quer ouvir, né, mano? Porque vai ser spoiler pra quem tá na live, se de repente. Se não viu o final, né? Se tiver alguma galera aí que não quer ouvir o spoiler, fala aí que eu não conto. Vamos ver se alguém se manifesta aí. Se ninguém falar nada, eu falo. A panaceia dos problemas de Vicente é um retorno à moral tradicional, não duas espadas. Saudações, quero entrar para a lista. Naturalmente. No entanto, precisamos começar com a burocracia. A pedido de Guion, analisei o histórico de sua heraldia. É mesmo? E o que você descobriu? Minha pesquisa indica que você poderá participar como Geralt de Rivia. Nossa, que surpresa. Ou como o honorável Ravix de Catricornos. É, ninguém falou nada, eu vou contar então. Temos um combatente capaz. Aqui no final da primeira campanha. Qual você prefere? A Ciri, ela fica tipo, entra num portal. Ah, tá. Já ia contar agora, se não falasse, agora que eu li no chat. Eu não vou falar então. Depois eu conto pro Zinecastro uma outra hora. Ai, caraca. Quero participar como Geralt de Rivia. Serei o Sir Ravix de Catricornos. Mas só durante o torneio. O que você descobriu sobre Geralt de Rivia? O que você desenterrou sobre Ravix de Catricornos? Deixa eu perguntar essa primeiro. Tô meio curioso para saber o que você pode ter descoberto sobre Geralt de Rivia. No ano de 1267, um certo Geralt, integrante da Guilda dos Bruxos, foi nomeado cavaleiro pela rainha Mif e chamado de Geralt de Rivia. Isso aconteceu em homenagem ao serviço excepcional prestado por ele na Batalha pela Ponte, na região que abrange o Yaruga. Mas aposto que você sabe de que batalha estão falando, não é? Sim. Aquilo é que era a vida. Eu e o Carrir lideramos um punhado de nortenhos contra um batalhão inteiro de Nilfgaard. Só ganhamos porque precisávamos atravessar o rio a qualquer custo. O que você desenterrou sobre Ravix de Catricornos? Ravix de Catricornos, como você conseguiu desenterrar isso? Aqui em Toussaint, levamos a heraldia muito a sério. Basta uma visita aos registros do cais.
É só disso que preciso para obter todas as informações necessárias. Havix de Catricornos foi o nome que você usou quando compareceu a um banquete de homenagem à princesa Paveta, filha da rainha Calante de Sintra, nas comemorações de 15 anos da garota. É verdade mesmo. Quero participar como Geralt. Meu nome é Geralt. Não vou lutar com um monte de mentira. Pode pegar o escudo que contém o seu brasão. Eu sou um bruxo. Bruxos nunca usam escudos no combate. Quem falou em usá-los em combate? Eu não falei. O escudo celebra sua participação no torneio. Pode levá-lo como uma lembrança. Ah, sendo assim, obrigado. Você já foi instruído sobre os desafios, prêmios e votos do torneio? Em caso negativo, espero que me dê a honra de explicá-los. Fale um pouco sobre os desafios. O Guillaume me contou um pouco sobre a competição, mas prefiro garantir que ficou tudo claro. Sua sede por conhecimento é admirável. Há três competições. No campo de tiro, você competirá ao lado do seu adversário. Na corrida a cavalo, você tentará concluir o percurso em um tempo específico. É, Brum H2N3. Nortes ou boneco abatido com a espada. É, você gostaria de que eu colocasse a legenda, mano? Enfim, haverá um combate grupal na arena, que será finalizado contra o campeão. Mas você diz o quê? Só pôr a legenda ou botar dublado? Dublado não, a língua original. Que fica do lado de fora da tenda. Assim, todos estarão informados sobre quem estiver na liderança em certo momento. Bem prático. Gostaria de saber mais sobre os prêmios. Já vou falar logo de cara. Adoro um belo prêmio. O vencedor de cada competição receberá um troféu. Quem estiver com o melhor resultado ao final de todas as competições enfrentará o campeão do ano passado em um duelo final pela glória e pelo título. Caso você derrote o campeão atual, o grande prêmio será todo seu. Este ano o prêmio será uma espada forjada, especialmente por ocasião pelo inigualável Cornelius de Asengard, um famoso mestre armeiro. A sua ilustre alteza mandou trazer essa espada lá de Nazair. Ah, beleza, eu ponho assim, cara. Votos que votos. Você disse algo sobre os votos? De acordo com a nossa tradição, os cavaleiros fazem votos que são cumpridos ao longo de todo o torneio. Cada um faz uma jura relacionada a algo que represente a virtude mais valorizada por ele. Já sei tudo o que preciso saber. Parece que já sei tudo o que jamais precisarei saber sobre os torneios dos cavaleiros. Espetacular! Sendo assim, preciso dos seus votos. Você gostaria de fazer uma jura a respeito do quê? Juro pela garça. Juro pelo amor da minha amada. Juro pela liga da ilustre alteza. Prefiro não fazer nenhum voto. Não estou com vontade de fazer nenhum voto. A tradição prevê até mesmo essa possibilidade. Que os deuses o auxiliem nas provações que você terá que superar. Por favor, assine aqui e preencha esses formulários. Era só disso que eu precisava. Agora, conforme providenciado pelo Guillaume, você deverá equipar-se com uma armadura adequada para o torneio. Uau, reluzente. Você também recebeu uma tenda que usará durante o torneio. É que eu já vou pôr a legenda. Boa sorte. Deixa só terminar esse diálogo, hein. Da hora, mano, essa armadura. Vá para o campo de tiro. Deixa eu achar aqui a opção. Acho que é áudio. Nome da voz? Não, não é essa opção não.
configurações, jogabilidade, configurações de vídeo, configuração de UD. Será que é aqui? Que é idioma, legendas, pronto, ligado. Opa, peraí, desliguei. Deixa eu falar aqui, Caio. Senhor? É, aparece a legenda, velho. Geralt, mas que surpresa! Decidiu virar um cavaleiro em busca de aventura? Brincadeiras à parte, estou aqui a trabalho. Vai participar do torneio também? Eu? Ah, devo combater o Rinfarn de Apré. Vi o cara agora há pouco, ele tá uma pilha de nervos e decidiu encher o rabo de Fistec, como se isso fosse deixá-lo mais determinado. Imagino que isso seja contra as regras. Mas quem ousaria dizer o que fazer é o Nilfgaardiano. Olha só, Geralt, tem uma dica pra você. Ah, de boas, mano. De acordo com o horário do seu duelo de pontaria, o sol estará batendo nos seus olhos. Não faz diferença pra mim. Mas não será nada agradável. Já que nós dois precisaremos aguardar, que tal jogarmos uma partida de Gwent? Se você ganhar, troco de horário com você. Pra mim, que sou do sul, o sol não atrapalha. É, imagina o calor que o cara sente. Ainda mais nesse sol aí que tá no jogo. Desculpe, quem sabe uma outra hora. Ah, você me privou de um pouco de distração, mas pelo menos não vou cansar os olhos. A Lady Vivienne está chegando. Campo de tiro. Este ano, coube a mim a honra e o dever de ser a padroeira do torneio. Lutem com brio, para que eu possa conferir a um de vocês o grande prêmio do torneio. Vocês já fizeram seus votos e prepararam-se de corpo e alma. Está na hora de testá-los. Na sua linhagem real. O nome dele é quase um palavrão. Criar uma rima com ele é um desafio sem igual. Os alvos dele são azuis nesse torneio e ele tentará acertá-los em cheio. Pra ele, a sangue novo, um cavaleiro que ninguém conhece. O Sir Geralt de Rivia. Aplausos é o que ele merece. Não, o tiozinho apareceu do nada ali no fundo. O cara se teleporta. Vermelho. Alvos que então ele deverá acertar em sua missão. Que o melhor cavaleiro vença. Nossa. Competição de tiro ao alvo. Com arco ainda. Tem que usar os virotes. O que eu tenho que acertar? O azul? Azul ou vermelho? Nossa, que feiura. Nossa, eu tô acertando errado, cara. Eram os vermelhos. Putz, perdi. Caraca, eu não sabia, cara. Acho que eu não prestei atenção na hora que o cara falou.
senhor Makersbar! Mas são lágrimas que vejo pela face dele rolar. Será que o coração dele preferia... Eu ajudei o cara, mano. O Sir Geralt claramente não se esforçou. Ele perdeu, errou os alvos e nessa prova não passou. Que droga, mano. Ixi, o arco do cara bugou. Eita, maldição, mano. Esse tipo de sorte. No meio tempo, consegui descobrir qual é a tenda da Lady Vivienne. Talvez você consiga encontrar alguma pista nela. Está certo. A Vivienne está sob algum tipo de maldição. Senti logo que ela fez a abertura do torneio. Ai, ai. Nesse caso, tô ficando com sono já, mano. Vamos. Ainda tá cedo. Fiz merda agora, Zinicasso. Não sabia se era azul, se era vermelho, cara. Vamos agora mesmo. Sim, vamos agora mesmo. Pior que não dá nem pra voltar. Esta é a tenda dela. Você precisa vasculhá-la. Vou piar como uma coruja se alguém estiver chegando. Os hostis de bruxo. Claramente são marcas de garras. Não sei direito de que monstro elas são, mas é de algum grande. Um pote de pomada de simulante. Uma magia poderosa. Nada. Aqui. Todas as roupas são amarelas e verde escuras. Parece que a Ian não é a única que só usa as mesmas cores. Tem mais uma coisa aqui. Sais naesianos. Usados para fazer compressas. Tem alguém vindo aí. Rápido! Era pra você, piar. Conversaremos mais tarde. Precisamos voltar ao torneio agora. Chegou a hora da segunda competição. Sirs, o que estão procurando na tenda da Milady? Inspiração? Saiam já daqui. Sujou, hein? Mulher, viu? Essa é corrida. Aí sim. Vejam só! Cavaleiros galantes e damas decorosas! Observe o grupo à nossa frente que está em polvorosa! Estes são os melhores cavaleiros da história! E vieram de terras distantes, todos em busca de glória! Ouça o nome de cada um deles em voz alta e valorize cada título! Que orgulho é o que não nos falta! Valverde! Barão de Lampau! Linus de Pepina! Renvar de Eppel! Von Markespar de Met! Dominir de Troia! Vai depois Presnes, a serviço da duquesa! Ela deu uma olhada especial pro Gerald, hein? Sim, por favor. Antes que a areia
chance de você falar normalmente. Antes que a areia da ampulheta avance e de tanta lamuta sua montaria canse, passe por cada um dos portais cavalgando. É, ela tá querendo mesmo, Zé Cássio. Cada boneco derrubado renderá mais tempo a você. E cada virote na mosca diminuirá suas chances de perder. Sim, ficou tudo claro. Como você ousa entrar em torneio para cavaleiros de sangue nobre? O seu título foi concedido pela graça de minha mãe Maeve, a rainha de Líria e Rivia, que você abandonou sem escrúpulos poucos dias depois. Sua presença aqui é uma ofensa à minha honra. E a sua é uma ofensa aos meus olhos. Se tiver terminado, saia da frente, príncipe. A padroeira do torneio, Vivienne é o nome dela. Tanto monstros quanto homens se apaixonam por essa donzela. Saudações calorosas, queridos cavaleiros. Que a minha graça os guie e mostre a vocês o caminho da honra, da dignidade e da glória. Tá bom, achei que ela ia rimar também. Aceite meus votos de sorte, senhor. E dedique toda a sua força ao torneio. E apenas a ele. Oh, cavaleiro! Chegou a sua hora! Suba na sua montaria, o que importa vem agora! Senhoras e senhores, que bosta, cara! Admiráveis. Logo os cavaleiros sairão correndo. Ai, caraca, essa rima foi horrível. Corneta do cara. Geraldine, quem está aqui agora? Abre o vento belo como outrora. Completar os pontos de secagem, né? Combate montado. Segurar um botão de ataque e ativar o modo de câmera lenta, que torna mais fácil atingir seu alvo. Geralt decidirá sozinho de que lado atacar, baseando-se na localização do seu inimigo. Montaria montada. Segure o botão de mira e irá ativar o modo de câmera lenta. Quando estiver esse modo está ativo, o carpeado irá manter sua velocidade, então você não precisa manter pressionado o botão de galope. Ah, beleza. Passei, cara. Nossa, já era. Joga a hora que eu vi o alvo, era tarde. Joga, mano. Porra, não chegou ainda. Nossa, acabou o tempo. Estou horrível nessa competição. Caraca, mano. Que vergonha. Vamos torcer que com sua espada ele não erre tanto. O cara tá péssimo na competição, olha. Venha comigo ao banquete. Esperaremos juntos pela Vivienne com uma taça de vinho na mão. Vá na frente. Geralt é melhor matando monstros mesmo. Alguma opinião sobre a Vivienne? Ela é estonteante. Não é isso que eu quero saber. Ainda é cedo demais para afirmar qualquer coisa, tá com certeza. Apaixonado pela Consegui mulher. Consegui descobrir uma coisa. Ela usa magia poderosa, criando um disfarce por meio de ilusões. Você está querendo dizer que ela talvez tenha uma aparência diferente? São só palpites por enquanto. Ainda temos algum tempo até a chegada da Vivienne. Vamos beber. Tô fazendo gesto de palhaço. Tá difícil essa competição, mano. Tá mais difícil que matar os monstros. Ai, cara.
Pior que é uma vez só, mano. Errou, já era. Não dá nem pra voltar. Já temos algum tempo até a chegada de Viviane. Vamos beber? Obrigado, mas fica pra próxima. Sinto muito, mas não bebo durante o serviço. A sua presença nesse torneio é uma afronta à minha honra. Exijo uma satisfação. Então vá ao bordel mais próximo. Covarde! Desafio você a um combate montado na arena principal! Ô, louco. Tudo bem, tô louco pra lutar. Já que você insiste, sou todinho seu. Quando eu acabar com a sua raça, você se arrependerá amargamente por ter desertado o exército de minha mãe. E o sangue que eu derramei substitua a mácula da sua covardia! Vamos acabar logo com isso. Rápido. Como que vai ser esse combate? Dois, na espada? Um! Ai, ai! Lado. Aí. Mais uma. Só mais uma. Porra. Aí. Ah, na espada ninguém vence o Geralt, não. Agora. Opa. A espada é com ele mesmo. Por motivos que só eles compreendem. Ai, cara, que engraçado. Os deuses decidiram me punir com a derrota. Mas não acho que a sua covardia será esquecida. Nossa, mas você continua falando nesse assunto? Preciso esclarecer isso de uma vez por todas. Precisei abandonar o acampamento da sua mãe naquela ocasião porque outra pessoa precisava da minha ajuda e muito. Não pude me recusar e nem queria, na verdade. Você está querendo dizer que recebeu uma missão secreta? Foi embora para cumpri-la e jurou não contar sobre ela a ninguém até terminá-la? Mais ou menos isso. Tirando a jura. E ainda prefiro não revelar a natureza da minha missão secreta. Você aceita essa justificativa? Ao aceitar o duelo, você provou ser um verdadeiro cavaleiro. Sendo assim, aceito a sua palavra como a palavra de um homem honrado. Fico feliz em saber. Agora tenho que trabalhar. E agora continua a competição. É verdade, cara. Ninguém passa fácil melhor meu do que ele. Meu coração se enche de alegria por ver essa celebração linda da dignidade da honra. E por ver vocês, que representam as virtudes dos cavaleiros ao longo da vida, buscando a excelência do torneio. Porém, após um momento de combate, é necessário ter um momento de paz e descanso. Assim, convido todos os que lutaram no torneio a comparecer ao banquete oferecido exclusivamente em sua homenagem. E caso qualquer um de vocês queira um pouco de privacidade, tendas particulares estão à sua disposição nas proximidades. É, Nuriak, você tá jogando Dark Souls aí? É summonou três Phantom, cara. Os melhores dentre vocês. Aí também ficou embaçado, né? 4 contra
Um só. O famoso Gregório. O cara só podia correr mesmo. Vencedor do torneio no ano passado. Ai, cara. Comemorem, aproveitem. Divirtam-se o quanto quiserem. Mas não esqueçam da aprovação que os aguarda amanhã. Vá atrás dela. Nos encontraremos na sua tenda antes da última competição. Você precisa ajudá-la. Confronte Vivienne? Tem que confrontar elas? Oh, sincera, na água. Quer ver que ela tá na água? Saiu voando. Melhor ir atrás. Saiu voando? O passarinho? Parece que o pássaro tá me levando pra algum lugar. Só o Geralt mesmo pra seguir um passarinho. Ah, tá se mexendo ainda. O Tera ainda tá me seguindo? Acho que vai ter mais uma aqui. Pelo e couro curado. Ixi, o pássaro já se mandou, hein? Nossa, mano, caí no rio. Tem mais pantera. Assim é bom. E
viagem, essa missão, tem que ficar seguindo o passarinho, cara. Chance, e aí, cara, beleza? Nossa, mano. Vixe, por aqui não dá, não. Tem que ser pela trilha aqui. Esse peitoral é feio, você achou, meu amigo? É da competição que eu tô participando, mano. É que é meio esquisito esse colorido mesmo, né? Tipo, parece até um avental de cozinha isso aqui. Me trouxe até aqui. Eu tenho que continuar seguindo ele. Deve ter alguma coisa aí dentro dessa caverna. Eu tenho que vir nesse lugar. Deixa eu até olhar no mapa onde que é. Ah, beleza. Essa caverna aqui. Do lado do palácio. MacLoad, seja bem-vindo aí, mano, ao canal, cara. Brutalidade, né, cara? O negócio é irado mesmo, cara. Duas Titan X. Dá pau até na 1080, cara. Vixe, a mulher é um pássaro, cara. Olha só. Você apostou que eu me perderia. Caraca, sim. Velho. Achei que fosse viagem. Igual aos outros cavaleiros. Bom nos torneios, mas inútil ao enfrentar um perigo real. Eu estava enganado. Ouvi dizer que você sempre vem a esta clareira. Foi aqui que tudo começou. E como não consegui escapar de você, me salvar. É, fica top, MacLeod. Quero que seja aqui. Fica top da. Assim, nesse tipo. Exato lugar, sem nenhuma testemunha. Dá pra você jogar com tudo no último e um pouco mais, tá ligado? Ué, você é um bruxo. Você foi contratado pra me matar. Mas o ideal mesmo é pra jogar em 4K, cara. Já. E seja rápido. Nem precisa de duas pra jogar com tudo no último. Os bruxos só caçam monstros. E mesmo assim, nem todos. Você não é um monstro. Então o que eu sou aos seus olhos? A mulher pássaro. Ainda não sei, uma pessoa amaldiçoada. Não dá pra me contar logo? É, conta logo, né? Pra que adivinhar se você mesma pode me contar? Se não há contrato pela minha cabeça, por que o interesse em mim? O Guillaume te contratou? Foi por isso? Ele queria te ajudar e me pediu para fazer um favor a ele. Sinceramente, se eu puder fazer algo por você, farei, de bom grado. Por que devo confiar em você? Porque a duquesa confia em mim? Porque eu também sou uma aberração, porque lidar com casos como o seu é o meu ganha-pão. Pode escolher. Você não me trairá? Não usará o que eu disser contra mim? Não contará pra ninguém? Não precisa ter medo. Eu juro pela garça. Depende do que você disser. Não precisa ter medo. Não precisa ficar com medo. Vim aqui para te ajudar. E não falarei nada para ninguém a menos que eu julgue absolutamente necessário. É, essas são as palavras do Geralt. Oh, que seja. Vou contar a você o que minha mãe me contou um dia. Quando ela estava grávida, comigo na barriga, ela e meu pai passaram muito tempo juntos perto do bosque, aqui, nesta clareira. A mamãe adorava ouvir os papafigos cantando. Ela acariciava a barriga e dizia: minha filha deverá ser tão linda quanto aquele pássaro. Esse é o meu desejo. Mas havia uma criatura que morava no bosque e invejava a felicidade dos meus pais. Um dia, essa criatura apareceu perante eles para dizer que aquele bosque todo pertencia a ela.
É que eles tinham ousado usufruir de algo que não era deles. Transformou ela num pássaro. A criatura exigiu uma compensação. Quando os meus pais disseram que não tinham nada, ela exigiu a garotinha que ainda estava por nascer. Qual era a aparência dessa criatura? Os seus pais descreveram essa criatura? Eles falaram que era uma ninfa nascida nas profundezas do bosque, sem pai nem mãe. Mas eu era muito nova e estava muito perturbada pelos efeitos da maldição para pedir mais detalhes. O que aconteceu depois? E depois, o que aconteceu? No início, nada. Vim ao mundo como uma criança. MacLeod, valeu pelo follow, mano. Os meus pais esqueceram o que aconteceu naquele dia. Porém, após 15 verões de vida, a maldição começou a surtir efeito. No começo, era apenas na lua cheia. Mas ela está tão avançada agora que precisa usar bálsamos mágicos durante o dia para disfarçar os sintomas e ter uma aparência normal. Foi por isso que achei que alguém tivesse descoberto meu segredo e te contratado para me matar. Na verdade, eu estava conformada com minha morte ao vir para cá. Talvez fosse melhor morrer que passar por uma transformação completa e permanente. Porque temo que seja esse meu futuro. Essas ilusões mágicas, pode ser perigoso usá-las. O unguento que você usa contém um ingrediente mágico poderoso. Você não tem a mesma imunidade dos magos. Se usar uma dose alta ou doses normais durante muito tempo, pode ser perigoso para você. Eu pressenti isso. Foi por esse motivo que eu soube que teria que desistir no fim das contas e me despedir da minha forma humana. Posso tentar acabar com a maldição? Talvez a maldição seja reversível. Uma vez conheci um barão que foi transformado em um cormorão em teoria para sempre. Consegui deixá-lo completamente curado. Você acha mesmo que conseguiria fazer algo desse tipo comigo? Não posso garantir nada. O seu caso é complicado. Você foi cara, eu sempre assisto, porque eu gosto de acompanhar a história do jogo, né, mano? A maldição está aumentando, que os sintomas estão progredindo. Eu curto pra caramba a história desse jogo. Pra outra pessoa. O quê? Nem pensar. Não permitirei que isso estrague a vida de alguém inocente. Esse é o único método que você conhece? É o único completamente seguro. Então existe outro? Você rejeitou a minha ajuda bem rápido. Você rejeitou a ajuda bem rápido? Por quê? Após a transferência, é provável que a maldição tenha um efeito muito mais fraco sobre a nova vítima. Mais fraco mesmo. Não quero nem ouvir falar disso. Existe outro método? Muito bem. Existe um outro método. É um ritual antigo. Precisaríamos de um ovo de papa-figos. Isso deve acabar com a influência da maldição para sempre, mas preciso te avisar que talvez as consequências sejam graves. Consequências? De que tipo? A maldição foi lançada antes de você vir ao mundo. O ritual envolveria a transferência dela para um pintinho dentro do ovo. E você ficaria livre. O único porém é que talvez você fique com a expectativa de vida de um papa-figos. 7 anos. Compreendo. Bom, toda rosa tem espinhos e não há finais felizes. Ainda assim, verdade seja dita. Nunca achei que fosse ter um final feliz. Vim aqui preparada para morrer. E você vem e me oferece 7 anos de vida? Uma vida de verdade? Livre? Não vejo nenhum dilema. Eu aceito. De corpo e alma. É lógico, faz sentido. Tem que aceitar. Compreendo. Né? Mas não precisa decidir ainda. Pense com calma. Pode deixar. Já devem estar dando pela minha falta no torneio. Vamos? Voltar para lá? Vamos. Vamos. Mas você pretende... Ah, verdade. Não posso aparecer lá coberta de penas. Ela vai como um passarinho. Ela vai como mulher ou como pássaro? Cara do Jajá, oh, aí sim, hein? Agora sim. O Jajá vai até virar de costas, cara.
Já podia rolar umas cartinhas agora, você né? Você se transforma quando quer? Não. Mas descobri que a água dessa lagoa ajuda. O efeito não dura muito, mas sempre posso contar com ele. Interessante. Opa, interessantíssimo. Vamos. Que barato, cara. Só esse jogo mesmo. Descobriu alguma coisa? Sim. Então fale logo. Você não tá vendo que tô louco de preocupação? O que a aflige? Ela me pediu pra não falar sobre o assunto. Mas eu só quero o melhor pra ela. Talvez eu consiga ajudá-la ou... sei lá, consolá-la pelo menos. Desculpe, prometi a ela que não contaria a ninguém. A Viviane explicou a situação em detalhes. Mas foi em segredo. Eu prometi que não contaria a mais ninguém. Mas eu não sou qualquer um. Poxa, eu faria qualquer coisa por ela. Fui eu que pedi a sua ajuda. Você não pode me excluir agora. Sinto muito. Olha, na hora certa, a Viviane compreenderá o que deve a você. Tenho certeza disso. Porém, até lá, você precisa entender que o mundo não gira em volta do seu umbigo. Como ousa me dar um sermão? Não era esse tipo de ajuda que eu queria. E pensar que dei minha vaga no torneio pra você... já me arrependi. No final das contas, você sequer pretende competir? Ou já não vê utilidade nisso agora que tá à vontade com a Viviane? O cara já tá com ciúme já. Quero terminar o torneio, vou deixar o torneio pra lá. Quero esperar a decisão da Viviane. É, vou falar que quero terminar o torneio, né? Senão vai dar treta. Não desisto de nada. Vou participar da última atividade. Além disso, a Viviane estará ocupada até o final do torneio. É verdade. Sendo assim, você precisa conhecer os outros cavaleiros da sua equipe. Eles estão esperando perto da entrada da arena, ao lado do campo de treino. Entendi. Obrigado. Agora já conheço as insígnias das duas equipes. Serei o capitão da sua. O que significa que você terá que me obedecer durante toda a luta. Entendido? Almerim de Lunfal será o líder da equipe adversária. Com esta atividade, celebramos a Batalha da Caverna da Raposa, de 1218. Quando um bando de criminosos do sul, liderados por Halar, o Marrom, atacou o Tussent e foi expulso por cavaleiros indômitos. Que virou um precedente. Desde esse dia, cavaleiros errantes protegem a fronteira do Ducado. Como Palmerim deu azar, a equipe dele lutará contra os bárbaros de Alá. Alguma pergunta? Nenhuma. Duvido que você tenha um mínimo de utilidade pra gente. Você é um bruxo. Não sabe nada sobre a luta entre cavaleiros. Tente pelo menos não atrapalhar. Chegou a hora, senhores. Peguem suas armas e prossigam à arena. Ixi, agora vai ser louco o negócio, hein? Aos cavaleiros, damas e lordes, tudo feito com prazer. Ao campo de batalha, os participantes irão nos entreter. Duas equipes rivais, dois grupos que lutarão sem medo. E a luta continuará até que um deles peça rego. Quem apelar para trapaças e deixar de ser honroso, sofrerá para sempre com a alcunha do cavaleiro vergonhoso. Enquanto eles se preparam, conto a vocês esse o cara quanto é uma figura, estou satisfeito mano. Por ver uma plateia tão animada e ansiosa para presenciar esse feito. Quem ganhar aqui enfrentará o campeão anterior. E todos os outros... A espada que já está, mano. É o fica. Derrote a equipe adversária. Plateia! Quero mais animação! O sangue, o suor e as lágrimas em breve a cair. Não dá pra fazer escudo, hein? Tem que ser na habilidade mesmo o negócio. Ixi.
Vixe, mano. Os caras defendem, hein? E aí? Caramba, já mataram os caras da minha equipe? Vocês nunca aprendem. O cara defende tudo, mano. Nossa, mano. O MG já foi pro saco. Uma só que o cara me acertou. A menos. Nossa, mano. Embaçado o negócio. Dá pra fazer a defesa ali do escudo? Patético. Se defende tudo. Nossa, mano. Comer uma comida aqui, senão não vai dar. Ah não, cara. Ups. Fiquei travado ali no soldado. Sai daqui vitorioso. Mas nos torneios, como na vida, só há espaço para um vencedor. Hoje é ele quem ganha. Abençoado seja. Derrotou todo mundo e conquistou a competição. Palmerin de Lonfão e Gregor de Gorgon. Dois cavaleiros de bem competirão para ver quem ganha de quem. Geralt de Rivia não ficará em primeiro lugar. Apesar de toda esperança, ele não conseguiu ganhar. Aos outros, já cansados, parabéns pelas iniciativas. Voltem às suas esposas amadas e até tias adotivas. Eu pensei que ia lutar com ele agora. Saudações, milady. Já tomou uma decisão? Já. Mantenho tudo o que disse. Não quero deixar ninguém em perigo. E assim, escolho o método que envolve um ovo. Se precisar ser um ovo de um papa-figos, sei onde procurar. Há um ninho na minha clareira. Você poderia explicar a natureza... Já vai, Noriaki. Beleza, mano. Bom descanso aí, cara. Até a próxima. Claro, mas parece que a sua tenda tem ouvidos. Apareça, Guillaume. Estou ouvindo sua respiração e sei muito bem que é você. Nível 40? Eu acho que ainda a que eu tô esperando pra usar é nível 42, se eu não me engano. Geralt, o que é isso? Já dá pra usar as armaduras que tem pra vender lá, cara. Mas como eu vou
Vou depois, no nível 42, já usar outra armadura, cara. Não vale a pena eu comprar, cara. Vou gastar dinheiro à toa. Por que o senhor está aqui? Esta é uma conversa particular. Geralt, o que é isso? Um plano que você tramou sem o meu conhecimento? Não tramei nada. A intenção do Gilalme é boa. Não tramei nada. Não, não teve nenhuma tramóia. O Guillaume me contratou, mas esse assunto é da sua conta, não da dele. Eu não convidei ele para vir aqui. Na verdade, fiquei surpreso em vê-lo aqui. My Lady, eu gosto de servi-la. Se precisar de qualquer coisa, basta me avisar. Estou à sua disposição. Você já terminou? É só isso que tenho a dizer? Acho que sim. Quer dizer que o senhor fará o que eu mandar? Muito bem. Preste atenção. Saia desta tenda. Vire-se em direção às fronteiras nórdicas do condado. E corra. Corra até o campo do torneio sumir de vista. Volte apenas depois que tiver esfriado a cabeça. Aí, me deixe em paz para todo sempre. Entendido? My Lady, mas... os seus problemas... Eu só queria... Sabe, o bruxo. Saia, já! Teta, a mulher não quis nem ouvir o cara. Você garantiu que eu podia confiar em você? Não contei nada pra ele. Ele deve ter descoberto sozinho. Eu guardei o seu segredo. Não contei pra ele nada que ele já não soubesse. Compreendo que ele te contratou e você devia uma satisfação a ele. Mas isso não é da conta dele, Geralt. É a minha vida. Tem certeza de que você fez a coisa certa? Tem certeza de que você fez a coisa certa? Não foi precipitado rejeitar a ajuda dele? Não posso realizar o ritual do seu reflexo sem ele. Eu precisava de alguém disposto a assumir a maldição no seu lugar. E você achou que eu concordaria com isso? Não, Geralt. Quando conversamos no bosque, você me falou de um ritual que não demandava ajuda de nenhum cavaleiro empolgado. Quero usar esse método. Preciso encontrar um ovo de Papa Figos. Preciso achar um ovo, preferencialmente de um Papa Figos. O ritual em si não é complicado, mas como eu expliquei, haverá um efeito colateral. Continua decidida a fazer isso? Sim. Vi um ninho na clareira em que conversamos. Mas antes de irmos, me diga, o que acontecerá com o passarinho? Teremos que quebrar o ovo. É como você disse, nem todo mundo tem um final feliz. Ixi, vai ter que matar o passarinho. Para realizar um sonho, é necessário fazer algum sacrifício. Muito bem. Vamos. Já tinha outro pássaro ali ouvindo. Será que tem mais alguém que tá. Tem essa mesma transformação que ela? Clareira com Viviane. Ah, não! Uma pantera está atacando o ninho! Para trás! Eu cuido disso. Oh.
ovos caíram no musgo. Quase todos estão intactos, tirando um que rachou. Será que vai dar certo? Acho que sim. O passarinho, deve ser a mãe dos ovos. Tem certeza de que quer que eu faça isso? Só por garantia vou perguntar mais uma vez. Tem certeza de que quer fazer isso? Se der certo, as mudanças serão irreversíveis. Também é provável que você só tenha mais 7 anos de vida, quando muito. 7 anos sem o medo de que alguém me veja na hora errada. Sem o estigma de ser uma aberração, um monstro. 7 anos de uma vida livre e desimpedida. Sim, Gerald. Tenho certeza do que quero fazer. Caraca. Embaçado, hein? Se concentre e repita comigo. Bom, você precisará se concentrar. Repita comigo. Moana Ganderau. Moana Finerat. Moana Ganderau. Moana Finerat. Moana Ganderau. Moana Finerat. Tchê. Moana Ganderau. Moana Finerat. Ô louco. Agora sim. O passarinho vai ficar em chamas. Sai nua da água. Droga. Gerald, olha! Olha! Pelos céus! Poderei participar dos bailes. Viajarei para Roma. Ah, pô, mas ela já tá com roupa, aí não pode. Obrigada, bruxo. Pode agradecer ao Guiol. Ele ficou sem graça. Foi ele quem me contratou para te ajudar. Sim. Também sou grata a ele. Grata demais. Você pode dizer isso a ele por mim? Não, é melhor você mesma dizer. É melhor você mesma dizer, não acha? Talvez. Mas prefiro não fazer isso. Fale a ele quando sou grata, por favor. Você faria essa gentileza? Claro. Claro, eu falo pra ele. Adeus, Vivian. Volte até Gerlani. O cavalo tá correndo pra caramba. É, ele sempre para nas pontes. Nossa, caiu. Aí, capiado. Tá aqui meu cavalo de Sky. Andando até na parede. Vamos por aqui, dois. Vai? Dessa vez eu não quis ir, não. Andou devagarzinho aqui na ponte. Isso aqui é aquilo. Já vali. Ó.
Nossa, vai me matar desse jeito. Sai daí, capeado. Nossa, tem dois, cara. Que isso? São fortes, hein? Não, cara, putz, na hora que eu ia fazer os escudos. Nossa, mano, combinaram, hein? Essa eles combinaram. Falaram, não, um de cada lado agora. Será que ficou correndo em ciclo? De javali agora. Eu só tinha uma carne só. Peraí, acho que dá pra dar outros também. Aí, maravilha. Bateu Pumba. Pode crer. Ai, caralho. A carne de javali é bom pra caramba, mano. Deve ajudar bastante o Geralt essa carne aí. Pode guardar a espada, Geralt, senão as pessoas vão começar a gritar. Ganância! Ai, ai! Eu juro, meu amor. O cara acho que nem vai querer falar com ele, quer ver? Opa, peraí, essa mesa tá bem farta, hein? Tem várias coisas aqui. Hã? Maravilha. Geralt, e a Vivienne? Consegui retirar a maldição. Sério? Então ficará tudo bem? O sofrimento dela acabou? Ela me pediu pra te enviar um recado. Ela disse que é grata a você. Graças a você, ela pode viver uma vida normal. Que bom, que bom. Mas como ela tá? Não dá pra saber quanto tempo ela tem de vida. Não, isso aí ele sabe. A Vivienne tá feliz. Vivienne escolheu o que era melhor para ela. Ela está completamente livre agora.
e feliz, acho. Sem mim? Você ajudou, mas isso não significa que ela tenha a obrigação de te amar. Tem um amigo bardo que é filósofo também, acho. Mas para amador. Ele diria que quem ama não prende. Quer saber de uma coisa, Geralt? Você mereceu a recompensa. Pode levá-la. Mas pode ficar com seus conselhos. Adeus. Caramba. O cara não gostou muito, não. Agora, deixa eu ver que missão que eu vou fazer. Infância corrompida. Inocência perdida. Encontre o engraxate visto na visão. Ah, tá. Essa aí é a principal. Acho que eu vou fazer outra secundária. Não há lugar como lar. Um jogo voraz. Qual que é um jogo voraz? O bruxo decidiu não matar o vulto. Decisão afortunada, pois o monstro provou ser uma mulher chamada Marlene, acometida há algum tempo por uma terrível maldição. O bruxo desfez a maldição e ouviu a história de Marlene. Ela vinha padecendo de dores inimagináveis desde que fora amaldiçoada, condenada a definhar para todo sempre. Geralt, com o grande coração que tem, não pôde deixar a mulher desamparada e convidou para ficar na propriedade de Corvo Bianco, que havia recebido da duquesa em reconhecimento pelos seus serviços. O mordomo do local se encarregou de cuidar de Marlene e o bruxo decidiu que a visitaria diversos dias depois. Será que eu já posso voltar lá? Vamos ver essa missão. Deixa eu usar o Fast Travel. Visitar a mulher de novo pra ver como ela tá. Ó, já tem os negócios aqui, hein? Essa aqui é a residência, Zinecastro. Quando volto do bar com um barco de vinho, já chego minha esposa fazendo chá. Maravilha. Quem imaginaria isso? Os cavaleiros vendendo vinho. Ainda não pintou as paredes, eu acho. Meu pariu. Minhas costas estão doendo demais. Você gosta daqui, bruxo? Bom dia. Da hora. Aqui é a Marlene. Eu não sei como um dia poderei retribuir, bruxo. Não espero retribuição. Apenas quero que se sinta melhor. Ah, sim. Sinto minha força voltando pra mim, graças aos cuidados de Barnabás, Basil. Foi uma situação horrível. Bom que dei um fim a ela. Sim, sim. Anos de sofrimento. Sabe o que é pior do que a fome? Ver todos aqueles que amo, meus filhos, envelhecerem e morrerem. É, tá morando a sul de Tossais. O último faleceu já faz décadas. Não tenho aonde ir. Comece uma vida nova na cidade. Você pode ficar aqui. Você pode ficar aqui. Esta é uma casa grande. Tem espaço. Pode ficar aqui. Mesmo? Jamais ia querer abusar da sua hospitalidade. Mas... Sim? Depois de tudo que sofri, anos de fome, tenho apenas um sonho. Finalmente preparar alimentos que fortificam. Ó, oh, pronto. Ganhou uma cozinheira. Deliciar em sabores e cheiros de temperos. Agora já não vai precisar ficar comprando comida mais. Sentar ao lado de outros e comer. Não vejo problema se esse é o seu sonho. Pode ajudar Barnabás Basil na cozinha.
Já provou a comida dele. Sabe que ele não é um gênio da culinária. Nada me deixaria mais feliz. Obrigada. Não, obrigado eu. A casa precisa de um toque feminino. Tem mais uma coisa que eu gostaria de dizer. Anos atrás, meu pai reuniu artigos de valor para servirem de dote. Nunca casei. Então ninguém os recebeu. Essas quinquilharias de nada me servem agora. Mas talvez provem minha gratidão a você. Opa, se quiser achá-los, terá de ir até minha velha casa, em Trastamara. O dote está escondido em um barril na adega. Há diversos barris. Você terá de bater em cada um até achar o correto. Ixi, isso está parecendo isso, estranho. Não se sente só, não se sente falta de companhia? O Gerard já tá dando em cima da coroa. Já te não perdoa uma, hein? Onde você aprendeu a cozinhar? Nunca imaginava que alguém com seu passado fosse gostar da cozinha. Teme que eu vá repetir na sua cozinha minhas misturas, cara, de vulto? Espero que seu paladar esteja mais apurado como humana. Disso você pode ter certeza. Adorava cozinhar ainda quando criança. Minha avó era mestra na cozinha. O boi no espeto dela era famoso na região toda. Achei que fosse da nobreza, dona de terras. Quer dizer que uma mulher de prestígio como eu devia ter cozinheiros? Tem razão, sim. E tinha os melhores. Mas eu inventava os pratos. Eles só preparavam. Mas é que a mulher ficou velha, cara. Ela devia ser bonita quando era jovem. É que caiu uma maldição sobre ela, ela virou um monstro, cara. Deixa eu ver o que ela fala aqui. Tem certeza que não se sente só aqui? Não sei dizer ainda. Pouco tempo se passou desde que você me libertou. Porém, por algum motivo, por enquanto ao menos, não me atrai a cidade, nem os outros. Você visitou a casa de outros como vulto? Sim. Mas sempre à noite, quando todos dormiam, procurando colheres. Lembre-se, você sempre pode mudar de ideia. Se achar que já viveu aqui tempo o bastante, é só dizer. Nunca ia querer parecer ingrata. E eu jamais gostaria que ficasse contra a sua vontade. Cuide-se. Até mais. Cuide-se, bruxo. E lembre-se, você sempre tem comida quente aguardando o seu retorno. Opa, aí sim, hein? Que maravilha. Olha, poder pegar várias coisas na mesa. A mulher já preparou um banquete, já. Pior que não dá pra pegar nada. Deixa eu ver o quarto aqui. Dá pra dormir já, sei lá. Olha, dá pra descansar, cara. Maravilha. Aí sim. Até que enfim, o Geralt vai dormir, cara. Depois de anos dobrando o joelho e meditando, vai deitar na cama agora, né? Uma hora já é o suficiente para um bruxo. Vou ter que ir lá na propriedade da mulher, cara. Ixi. Não sei porque, acho que alguma coisa de errado vai ter lá. O pessoal que vive aqui na casa só reclama das dores, mano. Deixa eu fazer um fast travel, né? Onde que tem aqui a plaquinha? Nossa, tô indo no sentido contrário da placa. Tem que voltar.
Vamos nessa! Tudo certo? É pra cá mesmo. Galera, só um instante, deixa eu ir no banheiro ali, já venho. Coisa rápida.
Pronto, voltei. Agora tem que entrar na casa lá. Deixa eu tirar essa armadura, né? Apesar que eu não sei se ela é melhor que a que eu tava usando. Deixa eu conferir. Ah, é melhor, cara. 15 pontos a mais. Pena que não dá pra usar essa aqui ainda. Preciso subir mais 2 levels. Deixa essa armadura mesmo, então. Deixa eu ver mais uma coisa que eu esqueci. A armadurinha tá cheia. Beleza. Colher até aqui fora pendurado, cara. A mulher tava loucona pelas colheres mesmo. Eu acho que vou ter que ir naquela parte que eu não fui na primeira vez. De monstro, vários vinhos. Um monstro aqui. Melhor dar mais uma olhada. Acender isso aqui, né? Acendeu. Acender, né? Tá o sinal ali. E agora, qual barril será que é, hein? Cheio. Este está cheio também. Não tem nada interessante aqui. Da alegria. 420 coroas. Vai ficar ótimo na casa. Ah, eu peguei um troféu, cara. Encontro um engraxate visto na visão. Agora voltou pra missão principal. Eu achei que ia ter que enfrentar algum monstro aqui. Trancado, precisa de chave. Será que é a chave da linha? Não, acho que eu tenho que usar o sinal aqui, não é possível, não dá pra voltar. Não. Ah, ele se pendura, pode crer, dá pra voltar sim.
Bom, até que foi tranquilo, né? Palavras de sabedoria sobre maldições monstruosas. Maldições monstruosas e suas descrições. Introdução. Maldições que transformam sujeitos em criaturas monstruosas existem desde o alvorecer dos tempos. Suas origens são variadas, tal como seus efeitos. Geralmente acontece de um mago ou feiticeiro lançar uma maldição e o feitiço alterar a vítima. Nem sempre é uma alteração imediata, às vezes a pessoa amaldiçoada muda pouco a pouco. Também acontece de um sujeito comum ser capaz de lançar uma maldição, alguém de consciência limpa e que praticou o bem em vida. Tal pessoa pode adquirir poder e, portanto, capacidade de lançar maldições contra malfeitores. Tais maldições são poderosas e difíceis de remover. Assim, tudo aquilo que expia o sofrimento humano é duradouro e doloroso. Tô louco. Agora é só voltar, então. A mulher lá, a velhinha, ainda vai me dar uma chave pra abrir aquela porta lá. Sinal errado. Nebuloso. Nossa, eu tô sem a espada certa. Deixa eu equipar a espada de prata. Eu tô sem a besta também. Deixa eu ver. Nebuloso, acho que é. Olha o que eu tenho que usar. Antigo não é. Espectral também não. Draconídeo também não é. Elemental, tocado, elite. Necrófago. Acho que é necrófago. Deixa eu olhar aqui no glossário. Caraca, mano, preciso dar um tempo de acertar. Nossa. Nossa, mano, o que, que é isso? Que absurdo. Matar esses bichos não vai ser fácil, não. Ele lá tá quase morrendo. Não acertei. Ai, meu Deus.
perto de esquiva. Só esses dois? Caramba, achei que tinha vários. O bicho, quando tá vivo, parece que é um monte. Pra mim, vou pegar esses negócios dele que já tem. Nebuloso aqui. Passar correndo. Onde que tá a placa? Nossa, eu passei da placa. Ixi, mano. Não, nem vou voltar. Vamos nessa direção aqui, então. Pra cá não tem... Aqui mesmo. Ora, vamos. Ah, sim, a esquiva da Ciri é da hora mesmo. A Ciri é... É irmã do The Flash, cara. É até fácil matar os inimigos com ela, né? Calma lá. Caminho errado, carpeado, pra lá. Floresta da hora, mano. Bem lento agora. Carpeado gostou de atravessar pelos rios. Devagar agora. Vamos lá! Aqui a placa. Vai com calma. Deixa eu, antes de entrar na placa, ver que missão que eu vou fazer. Acho que eu vou pegar mais uma secundária. Essa de nível 35. Vire-se em cara o estranho. Era uma noite morna de verão. Ou talvez uma manhã fria, porém ensolarada. O clima e a estação não importam. O que importa é que naquele dia, Geralt recebeu uma carta de Yennefer, informando-lhe da sua recente e peculiar descoberta. Ela encontrará menções de que uma pesquisa realizada por um tal professor Moreal sobre as mutações dos bruxos. Ao que parecia, a oficina do professor podia ser encontrada em Toussaint. Geralt, percebendo a importância dessa descoberta, decidiu encontrar o laboratório.
primeiro passo seria encontrar o diário do professor que, segundo Tis, havia sido enterrado com ele. Procure pelo túmulo de Moreal no cemitério da cidade. Ah, vou fazer esse. Nem tá muito longe. Deixa eu ver se tem uma placa lá perto. Tem. Vai pra cá. Só fazer mais uma coisa aqui. Aí, beleza. Já anoiteceu já. Eu vou dar uma meditada também, né? Usei todas as andorinhas. Ai, caramba. Coceira no ouvido. Cemitério da cidade. Será que esse túmulo aqui? Já tem uns afogadores ali. Thomas Boreal, professor Elas Cavern Alder Aendonais. Elas Alder Coração Losante Alelirin. Caraca, mano. O que tá dizendo esse negócio? Inscrição em fala ancestral. Ai, fala salvação ancestral. Salvação não jaz em Donaevd, mas sim nos nossos corações. Glória a Elirin. O louco, mano. Use seus sentidos de bruxo para procurar pistas sobre o local do laboratório do professor Boreal. Droga. O diário do professor não está aqui. Acho que mais alguém ficou sabendo dele. Melhor procurar ao redor, ver se encontro algo mais. Pegadas. Estreitas e rasas. Alguém pequeno, leve. Talvez uma mulher. Me pergunto para onde levam. Droga. O rastro terminou. Será que quem saqueou a tumba descobriu mais do que eu? Eita, será que foi a Jennifer que veio aqui? Ah, tem que examinar. O professor certamente não vai poder me ajudar na minha busca. Não vou descobrir mais nada aqui. O mapa que Yen enviou vai ter que servir. Além disso, o epitáfio mencionava Elirin e Donaevd, Vale dos Nove. E agora? Ele fica a localização de Donaevd no mapa. Donaevd aqui. Acho que eu tenho que descobrir esse local, hein? Olha de avisos. Não sei que seja em outro lugar. Acho que não.
Deve ser aqui mesmo, ainda tá apontando que é aqui. Sem descrever esses locais aqui, mas não escreve. Então, né? Cara, eu vou ter que explorar melhor esse mapa para achar esse lugar. Vamos para outra missão, então. Vire-se em cara estranho. Não, esse é o que eu tô fazendo. Tá, vamos fazer isso aqui. Guerra dos... dos vinhos, Belgard. Examinando um quadro de avisos em Tolsant, Geralt encontrou o apelo de um secretário ducal. O secretário estava procurando toda sorte de vagabundos, cavaleiros errantes e mercenários. A oferta não parecia trabalho para bruxo, mas mesmo assim Geralt decidiu aprender mais sobre esse trabalho misterioso. Vamos para esse. Tem outro leilão. Vou pegar a plaquinha aqui. Nossa, esse lugar tá longe, hein? Caramba. Chamar o carpeado. Você não vai me ludibriar. Cara, que grande esse mapa também, hein? O lugar é imenso, cara. Nossa, não, peraí. Opa! Para tudo. Aí. Deixa eu ver se consigo pegar o carpeado também. Esse lado aqui. Não, carpeado, olha pra cá. Vamos, carpeado! Aí, tudo bem. Ah, abaixou a cabeça, cara. Não, mas deu a foto. Caraca. É isso aí, carpeado! Quatro gerações. Minha família tem produzido vinho por todo esse tempo. Produzindo uma porcaria imprópria para se beber. E é por isso que você deveria vender Belgard para mim. Como um secretário ducal, tenho que defender os interesses do ducado. Belgard hoje pertence ao tesouro. O ministro do tesouro deixou claro a sua vontade de entregar Belgard a um administrador responsável. Você viu sozinho, né, Cássio? Até parei para tirar foto, cara. Diversos problemas assolam seus empreendimentos. Gráfico maravilhoso, mano. Até que vocês os resolvam e se mostrem muito bem feito, mano. Muito bem feito. Belgard para qualquer um de vocês está o gráfico fora desse de jogo, mano, é... Se tivesse nota 11, eu daria nota 11, cara. É absurdo o gráfico então, desse game. Contente?
culpa sua. Minha? Perdeu o juízo, mulher. Escutem, boa gente. Que se saiba que Matilda de Vermentino é uma lunática amaldiçoada. Não me parece amaldiçoada, só bem irritada. Você cutucou ela bastante, afinal. Mesmo? Como você sabe? É um domador de megeras? Um bruxo. Um bruxo. Não sou especialista, creio. Mas não é preciso ser especialista para ver quando uma mulher está irritada. Acho que tem razão, irmão. Espere, você disse bruxo? Não está procurando trabalho, por acaso? Quero comprar um vinhedo. Belgard. Mas aquele burocrata ordinário não vai me vender até eu resolver meus problemas em casa, em Coronado. De que tipo de problemas estamos falando? Ah, tudo arruinado, de diversas maneiras. O herbário, infestado de monstros. Você daria 10.5? Desapareceu com a carga inteira de vinho. E alguém abduziu meu herbalista. Muito azar para um vinhedo só. Se quer minha opinião, é aquela. É Matilda. É obra dela. Rostinho doce, mas gênio picante. E então? Você vai me ajudar? Não trabalho de graça. Posso dar uma olhada, mas não de graça. Mas isso nem precisa ser dito. Quanto você cobra? É, agora eu vou botar um valor bem alto, hein? Vamos ver se o cara aceita. 900, é pra não ser absurdamente alto também, senão o cara vai achar ruim. Simplesmente não posso pagar tanto assim. Caraca. O nível de irritação dele foi quase até a metade já. Deixa eu abaixar então pra 150, vai. Simplesmente não posso pagar tanto assim. O cara não tem dinheiro pra pagar, mano. Vamos pra 770. Estou sim necessitado. Mas não deixarei que roubem meus bolsos. Ô louco. O que ele disse? Claro, eu ajudarei. Será Parece que ele concordou? Mesmo trabalho para um bruxo. Não aceito. Sim, vou ajudar. Estou mesmo verdadeiramente grato. Obrigado. Meu vinhedo fica a leste daqui. Acho Vai achá-lo sem não aceitou, né? Agora me dê licença. Eu preciso falar com aquele almofadinho. Talvez o convença. Sempre tem uma dama espiando o Geralt, né? O cara é o bonitão. Ai, caraca. Você é um bruxo, sim? Ouvi sua conversa com o ogro Palerma do Leão. Homem nojento, da pior espécie. Seduz com olhar arrojado. Um belo aí rosto, tá com um cara que vai rolar cartinhas, hein? Revela um coração negro como carvão. Mas isso não vem ao caso. Eu parei você porque também quero comprar Belgard. Infelizmente, as coisas estão ruins no meu vinhedo, Vermentino. Estranha coincidência. Coincidência nenhuma. Estou certa que Liama que está jogando terra. Muita terra. O tanoeiro e o ferreiro... Ambos desapareceram. Plantas comedoras de gente apareceram. Não trabalha de graça, não. Acho que vai pelo valor mínimo lá, 700. Ah, a lista é longa. É o transão. Mas o principal é que preciso resolver meus problemas em Vermentino para ter alguma chance de comprar Belgard. Geralt é o Dom Juan. Antes de ajudar Dom Juan de la Rivia. Estou disposto a oferecer o dobro que ele. Ô louco, a mulher quer oferecer o dobro que ele. Vamos falar sobre a recompensa então. Pera aí, você vai oferecer o dobro, então você pode pagar mais, filha. Vamos ver se você consegue pagar 900 pro Geralt. Me desculpe, essa não é uma quantia que posso pagar. Ah, que isso, tá sem dinheiro então. Tá sem dinheiro, né? Então 800, vai. 800 você pode. Sinto que estamos quase de acordo.
Quase? Tá, é 799, então. Sinto que estamos quase de acordo. Não, tem jeito, cara. Tem que ser mais barato. 760, vai. Certo. Fechado. Sabia, cara. Posso ajudar. Não ia... Ou ao menos tentar. Resistir. Maravilha. Você não faz ideia do quanto isso significa pra mim. Meu vinhedo fica a oeste. É, o cara não quis pagar, mano. Tá vendo? Encontrei outro. Eu ficarei aqui por um tempo. Preciso garantir que o Lian não tente algum truque pelas minhas costas. Entendido. Passar bem. Encontro um engraxate visto na visão. Vai. Completei já? Guerra dos Vinhos. Essa é a missão. Lide com os problemas no vinhedo. Ah, bom. Eu tenho que lidar com os problemas aqui. Corra, carpeado! Calma lá, carpeado. Uma pedra ali, cara. Parece uma tarde isso aqui. Negócio estranho. Andando que é melhor. Tá pertinho mesmo. Caro senhor, socorro! Aterrou os campos! Estão infestados! Malditos coelhos. Como eu queria tirar uma soneca? Mestre, socorro! Monstros lá! Tem monstros ali? Aquelas plantas, cara. Essas plantas é embaçado, hein? E é um ninho de monstro ainda. Caraca. Meu Deus. Nossa, mano. É usar o escudo na hora. Thank you.
Puta, velho. Dá pra ir pra cima, que agora é com essa energia aqui. Vê se dá pra afastar. Ah, nossa, eu pulei em cima do raio. Que maravilha, viu? Esporas vão brotar de novo. Tenho que destruir a área se quiser me livrar delas de vez. Mutagênico verde superior. Manda ela ir pra sua casa pra pegar o resto. Vai ser uma boa. Ia rolar uma cartinha. Você é um bom sujeito, bruxo. Pele de monstro. Gavinha de Ascaespora. Nossa, mano, que treta essas plantas aqui, viu? Que matar vários desses. Meditar, senão. Tô sem chance. Plantação da hora, mano.
bichinho travando, mano. Vamos, capiado! Ora, vamos! Passei do ponto. Agora esse cenário vai dar uma beleza. Tem que ser com calma, viu? Senão vai ser preto. Energia dele encher. Legal, cara. Não vai gerir pra ele trás das caixas, não. Puta. A hora que ela baixa e explode é a pior hora. Ah, que é isso, mano? O bicho cresceu de novo ali, velho. Puta, que merda, velho. Boa de vez, né? Preso num negócio no chão, mano.
sei onde o bicho tá, mano. Dentro da árvore. Putz, mano, é sempre o banquinho no chão que me ferra, velho. Banquinho no chão é pior que a planta. Agora o Jairus guardou a espada, não sei porquê. Ele quer matar a planta no corpo. Olha lá. O que é isso, mano? Deu espada sozinho, velho. Só embaçado, mano. Ainda mais esse nível, cara. O nível aqui você não pode ser acertado, quase. Ai, que isso, a planta surgiu na hora que eu tava indo. Muita conspiração. Muito rápido a hora que ela abaixa. Mais alguma coisa aqui. Ah, tem que examinar o cara. O golpe aqui em si não matou ele. Sangrou até morrer. Olhos em papel elegante. O que temos aqui? Sem chance que essa carta acabaria aqui por acidente. Fale dessa vez e eu vou esfolar essa pele manchada do seu traseiro.
Pegue a próxima leva de mudas amanhã da incubadora Tehran Mutna. Precisamos infectar outro ponto de Coronat. Mas não se atrase, porque a equipe do vinhedo do outro lado do rio tem a chave. É. A anotação é clara. Alguém está sabotando o Coronata. Pena que não sei quem. Mas ainda dá pra descobrir se eu procurar. Cara, que treta, hein? Agora tem que ir no outro lá. Deixa eu dar outra meditada. Galera, eu acho que eu vou encerrar a live. Já falta 4 para as 3. E amanhã eu continuo dessa parte aqui. Tem que lidar com os problemas de mais 3 partes aqui do mapa, do vinhedo. Beleza? Ah, cara, eu não vou aguentar ir até as 4 não, viu, mano? Eu já tô morrendo de sono aqui, velho. Porque eu acordei cedo, mano. Se eu tivesse dormido até mais tarde, eu até aguentava. Ficava até as 5 até. Mas hoje tá embaçado, mano. Mas é. Amanhã eu tô de volta aí, 7 horas. Aí. Eu continuo dessa parte aqui. Deixa eu até dar um save. Pronto, tá salvo já. Vou voltar pro menu principal aqui. Ai, caraca. Galera, valeu aí por terem assistido. Eu tô de volta amanhã às 7 horas e tudo de bom aí pra vocês. Um bom descanso aí. Um bom final de noite pra quem vai ficar acordado ainda. Então, beleza aí, galera. Valeu aí. Até a próxima. Firmeza, Zine Cássio. Falou, B1H2N3. É nóis, cara. Tudo de bom aí, galera. Fui.